inteligência limitada. Olá, terráqueos. Inteligência limitada. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos, como é que estão? Eu sou o Rogério Vilela e tá começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde você já sabe a limitação da inteligência acontece somente por parte do apresentador que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais sensitiva do que a minha, do que a sua, cara. Cara, mais sensitiva... Você é sensitivo? Eu sou sensível. É isso que eu ia falar, você é sensível. Sou bem sensível, inclusive. Muito. Por que você tá falando assim comigo? Ó, tá vendo? É sensível. Não, mas tá tudo bem. Tá tudo bem, vida. Aí você me quebrou. É. Aí você Como que vai ser a participação do pessoal, Tuti? Galera, é o seguinte, hoje é uma live especial, então você pode mandar aí o seu superchat pra gente ler aqui a sua queridíssima pergunta pra nossa querida Márcia, pra nosso não tão querido Vilela. Exato. Certo, então já deixa aí o seu like, se inscreve no canal, torne-se membro. Porque hoje várias revelações, hein? Cara, várias revelações. Eu preciso de algumas. É. Nome, data de nascimento certinho pra fazer a pergunta. Exatamente. E hoje precisamos da participação muito do pessoal aí pra eles perguntarem coisas pra Márcia, que hoje Exatamente. É o chat vai bombar, hein? Vai. Então hoje... mandem superchat. E eu quero falar, antes de falar com a Márcia, falar com você aí de casa. Posso, ô Tuti, falar com a galera aí de casa ou não? Pode falar à vontade. Mesmo? Mesmo. Vamos falar do nosso patrocinador que tá aqui com a gente, que é o Estratégia, não é mesmo? Exatamente, nossa estratégia. É, o ano de 2024 está sendo um ano inacreditável em termos de oportunidades para ingressar no serviço público, não é? Exatamente, vida. Em apenas 3 meses, uma infinidade de concursos públicos já saíram. Concurso unificado, concurso da Caixa, da Anvisa e tantos outros. Muitos né? outros, muitos e outros. E a gente só está no primeiro trimestre e há previsão de uma infinidade de outras oportunidades no restante do ano, desse ano, cara. Que é só o primeiro trimestre. Exatamente. Então, ó, são concursos que vão te garantir estabilidade, salários de 5, 10, 15, 20 mil reais por mês e um monte de outras vantagens que só servidor público tem. O Estratégia Concursos preparou um e-book gratuito com os principais concursos para quem quer mudar de vida em 2024.
4. Para baixar é muito fácil. Você clica no link que está na descrição desse vídeo ou aponta o celular para o QR Code, não é mesmo? Exatamente, Vilelinha. Olha que presente para a Márcia do Estratégia. Nossa, olha aqui. Que chique. É isso aí. O Estratégia Concurso, nosso parceiro, é a maior empresa de educação digital do país e líder absoluto em aprovações dos principais concursos do país. Difícil você encontrar um aprovado em concurso que não tenha estudado com Estratégia. Eles têm uma plataforma completa de estudos feita por um time de professores aprovados nos concursos públicos mais concorridos do país, não é? Exatamente. Que massa. E mais, hein? Nossa, que olha que chique, legal. Fábio. Olha. É. Você sabe que eu tenho uma dica aí pra quem vai prestar concurso, além de trabalhar, estudar com Estratégia, pelo que eu entendi, é coisa bem legal. Salmo 5. Antes de dormir duas vezes por dia. Salmo 5. É, ajuda. Tá. Amei, Estratégia, amei, amei. E o legal, Márcia, é que lá você tem, você em casa tem a liberdade de montar a própria rotina de estudo, já que é por 100% online. Você que quer mudar de vida esse ano, baixa o e-book, não é, Tuts? Exatamente. E confira quais são os melhores concursos nos próximos meses. Exatamente. Fechou? Fechou. Tem mais presente, Fabi? É isso? É tá isso ótimo. Aí. Então vamos falar agora de Digio. Corta pro cartão aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá mostrando? Digio. Digio One é o novo cartão do Digio para quem busca novas experiências e quem quer alcançar o próximo nível da sua vida financeira. Ele está disponível no aplicativo do Digio, não é, Tuts? Exatamente. É só você apontar o que é. Quem já é cliente, né? Basta ver se já está disponível. Sim. E quem não é cliente, baixa o aplicativo. Baixa o aplicativo, só apontar o celular pro QR Code ou clicar no link que você baixa e aí, cara, aí é uma infinidade. Vamos falar das vantagens, então, né? Quer falar, as vantagens. Cartão acumula pontos gratuitamente na função crédito. A cada um dólar gasto, você ganha um ponto e meio para trocar por viagens, produtos e até mesmo dinheiro lá na Livelo. Rendimentos de 100% no CDI, olha só. Na conta digital, o dinheiro rende diariamente. Não tem que fazer nada. É só colocar o dinheiro lá e já tá rendendo. O que mais? Pode ser cartão de crédito? De débito. Você escolhe o que funciona melhor para você, Lelinha. Exato! E seguro de emergências médicas para viagens internacionais. Cobertura contra roubo e perda de bagagem para viajar tranquilo e sem ter que contratar essas coisas por fora. Exatamente, além de pontos bônus, que você pode ver ali nas regrinhas. Sim, e como conseguir esses pontos bônus, cara? Fechou. Muito fácil, muito fácil. Então procure @meudigio nas redes sociais e nas lojas de aplicativo para acompanhar as novidades. Peça seu Digio One agora. Now. Como que é agora? Agora em inglês? Now. Em espanhol? Agorito. Não, não, calma aí, que esse aí foi italiano. É, agorito. Em francês? Agora errei. Então peça agora aí, clicando no link, né, da descrição. Da descrição ou apontando o celular pro QR Code que está na tela. Em japonês agora, como que é em japonês? Orochiro Makaru. Orochiro Makaru. Cara, tava pensando aqui, eu acho que é a terceira vez seguida que você me pede alguma coisa em japonês, eu falei essa mesma frase. É, Orochiro Hakaru. É que ele serve é uma abrangência muito grande. Márcia, ainda bem, hein? Faz tempo que a gente tá tentando se encontrar. A gente se encontrou meu lá amigo. No SBT e hoje aqui, hein? Nossa, eu vou dizer... Prazer, que legal, né? Que legal, prazer. Você sabe que não é frescura, né, gente? Não, eu vi a sua correria. Você falou que tem um monte de consulta e gente que aparece com câncer e gente pede ajuda. Você tá... não para. Pois é, eu nem faço mais consulta, você sabe? Eu até assim, a pessoa que... Hoje você vai abrir pra galera, só ficou isso, assim, de trabalho meu, como sensitiva vidente. A pessoa me escreve, pergunta lá, pá, meu nome é tal, tal, vou casar com o Joaquim, com o Pedro, com o Antônio, tipo. Passa as informações, Isso aí eu faço muitas por dia. É isso que sustenta a nossa equipe, assim... ainda. O resto, meu amigo, é só isso, vão 5 horas de trabalho. Tua rotina, você acorda cedo? Acorda às 9. Às 9, aí faz o que normalmente? É, no, bom, das 9 a 1 da tarde trabalho nesse assunto, tá. Aí vou gravar. E aí? Job pra cá, job pra lá, entendeu? Olha, vou te falar uma coisa, faço rádio, né, de terça-feira, Rádio Mundial, há 20 anos. 20 anos já? Na quinta, você sabe, na 20 anos. Quinta-feira é o Calouros? Né? Terça-feira também é o Calouros, à tarde, não é isso? Gravamos juntos, depois assisto a gente no SBT lá. Então, e aí vai, meu amigo, eu só sei que eu paro, aí ninguém me pega, hein, quando deu 9 horas da aí noite. Aí desliga novela, tudo. Novela, velho. Ah, novela, essa é sagrada, aí não tem jeito.
Big Brother, gosto. Big Brother. Ô, Marcelo. Eu gosto do Big Brother. Sério? Sabe por Mas quê? Acompanhar a gente mesmo, assim? Acompanhar. Por causa do psicológico? Entender. Entender o ser humano cada vez mais. Mas eu gosto, tá? Eu moro sozinho, então, é novela. Meu prazer, novela. Ai, mãe, mas você podia estar lendo, eu também leio. Então, eu também estudo. Uma coisa elimina a outra, né? Então, assim, também estudo pra caramba. Tô sempre com dois livros ou três. Mas, assim, Big Brother, cara, me tira do sério. Sério? Tira do sério. Torce tudo. Posso contar? Pode, tá torcendo por quê? Por que não? Acho que sim. Pode. Eu fui convidada pra estar nesse. O quê? Olha só! É a primeira vez que eu falo. E aí? Se te convidaram de novo, você vai? Não. Sério? Eu vou lá, vou passar fome, vou ficar... Não, é, matão, pra começar... E sofrer, né? Sofrer. Eu tenho 71 esse ano, pra 71. Porque vai ter que acordar no horário que eles querem. É briga, é treta, é pouca comida. Então, e como é que faz? É. Não dá, né? Então, muito obrigada, Globo. Chegou? Não, não balançou, não. Meus filhos não deixam balançar. É mesmo? Não teve jeito. Não, olha não. Só. Mas fui convidado, rapaz. Me Boninho, Boninho. Não é bobo, né? É, não é bobo, não. Ibope ia ter, mas Total, eu sabia. Total, imagina. Imagina. Meu, estourar de Ibope, Márcio. Pois é. Oh, mas eu acabei me esquecendo de perguntar. Eu sempre peço um presente inútil. Você trouxe um presente pro meu cenário pra colocar? Será que é inútil? Bom, pra mim é inútil. É inútil? O que que é isso? Pode abrir? Pode. Eita. Pode abrir, tá limpinho. Eita, que medo. Eu demorei pra pegar. Não, é legal, enorme. Legal, né? Bacana. Não, eu vou explicar que por que você acha que é, Tuti? Vai, Tuti. Trabalha, velho? Vai, trabalha aí. Ué, cara. É o biquíni, né? Biquíni! Olha, tá velho. Não. Você pode pôr em você. Não, não agora, né? Com a bunda que eu tô, caída e velha, pra mim não dá mais. Vai ficar no cenário aqui, ó. Não dá mais pra te mostrar isso, é uma bunda caída. E não dá mesmo. Você sabe que, eu vou contar uma história pra vocês, jovens, até pra você, Vilela, que é jovem. Presta atenção com a tia avançada, vai, galera. Vamos lá. Olha só, meu biquíni, isso aí, já coitado. Tá, mas é verdade, eu não uso mais assim na bunda. Esse ainda tá um grande. Eu usava fio. Fiozinho dental, Márcia? Olha só! Eu sempre tive aquela anca. Assim. É, o famoso bundão. Bundão. É. Deixa eu falar. Em 1987, pra você ter ideia como eu sou louca, e vocês, eu também não contei lugar nenhum ainda. Eu tava em Veneza, com meu primo, passeando. 87. Tá. Aí pega uma daquelas barcas lá, fui pra uma praia chamada Lido. Teve dúvida, 87, tirei sutiã. Topless. Eu tenho foto. Pena que o Fábio não pegou. Então, eu sou essa, velho. Não tá nem aí. Ah, é rezadeira. Eu também sou rezadeira. Ué, que tem mas eu sou pra frente. Então, assim, imagina, bem que eu queria usar um biquininho, mas não dá. Mas gosta de praia ainda. Amo praia. Também gosto. Não é demais? Pô, demais. Dá uma renovada. Dá uma renovada. Que tem na... Falam que a água, sal, água, né? Do sal é... O sal não apodrece, coisa... pra você imaginar o que cristal é o sal. O sal não apodrece. Mas tem uma coisa espiritual? Tem uma coisa espiritual. Total. Ele te limpa. Ele limpa você de tudo que você tiver de nhaca no físico. Porque você sai bem mesmo depois da água. E tem também muito ritual que o pessoal faz círculo de sal, usa o sal. Nossa, eu faço o sal, círculo de sal embaixo. Banho de sal grosso. Vem visita ruim, ó, galera. Pra quê? Essa câmera. É. Visita que você não quer, mas... vem, né? Tipo sogra. Que faz? Sempre, sei lá, você levanta o seu sofá, meu filho. Nossa, já vou fazer com a minha sogra, hein? Não, coitadinha, qualquer um, né? Tá. Você faz círculos, três círculos de sal grosso. Onde? Embaixo do sofá. Embaixo? É, até a visita ir embora, depois você vai. Vai ver se ela volta ou não volta. Não volta, né? Então, o sal, ele te elimina. Porque assim, qual é a doença? Chico Xavier dizia que ele não tinha medo de nada, nem de morrer, mas de inveja ele tinha. Por quê? Porque é uma energia muito pesada. E que é essa energia que a gente sente, às vezes, que ela te suga, ela tira... Você acorda esgotado, dói o corpo, parece que você tá moído. Mas tem gente que suga sem ter intenção, não tem? Tem vivo que suga e morto que suga. Morto? É. Alma? Alma. Por quê? Ele se alimenta disso? Então vamos lá. A cada 10 pessoas que morrem... Mas eu queria entender antes. Em termos gerais, né? Em termos gerais, assim. Alma. Isso aqui é o mundo físico. A gente toca e tal. Junto com esse mundo, tem convivendo com a gente o mundo espiritual. Claro. Igual. Mas pra cima, o tempo pra baixo. É diferente, mas o tempo é diferente. O tempo não é diferente. O que está tipo perto assim, da gente não é diferente. Mas assim, o que acontece lá reflete aqui, ao contrário. Como que funciona como que eles se tocam? Porque tem vezes que tem lugares que são mais propícios, né? Uhum. Pra esses mundos se tocarem, e tem épocas também que são mais propícias. É, então tá.
Ó, tô até arrepiado já de falar essas coisas. Pera, veja bem, há várias moradas na casa do meu pai, é bíblico, né? E são céus, a astronomia, né? Mostra o que tá, o que que é isso? Dimensões, ah, ET, eu conversei com ET, se der tempo eu conto. Existe ET, tá, e tu, e a gente é ET aqui pra, assim, em outra galáxia. É. Então, você entende isso? Depende do ponto de vista. Depende, né, do ponto de vista. Mas, você que tá aqui, você reencarnou. Reencarnar, bota carne. Desencarnar, tira carne. O teu espírito ocupa outra carne, é isso? Tá. Mas vai lá, tô encarnada na Márcia, tô aqui. Eu não sou... Tá bom, nós somos seres humanos, mas nós somos movidos à luz. Então, se você é uma centelha divina, para mim você é uma lâmpada, para falar a verdade, eu já olho de cara, está apagada ou acesa. Em relação à energia. Energia. Tá. O cosmo, a Terra, 58% a 60% tem energia escura. Isso. É muito velho. Ah, de ser velho? Não, energia escura. O que é energia escura? Que não vibra no amor, que gosta de brigar, que tem encrenca, 60% é muita coisa, né? 10% é que vibra lá em cima, que não é o meu caso. Mas você vibra sempre na mesma? Esses que estão vibrando escuro, do até lado escuro? Aprender, até aprender, tá. Até acordar, são os não, os não estão acordados. Entendi. Tá? Sobra 40, dos quais só 20 40. Top. Que não é o caso aqui, não vejo ninguém. E 20, a gente que está na luta. Que uma qual hora que você tá... fala? São os grandes mestres, os grandes sábios, essas coisas. De Jesus e tal. Fora outras pessoas, os meninos, os monges. Sei que eles não estão na luta. Alcançam um padrão vibratório. Então, você está aqui, eu estou aqui. Se eu baixar muito o meu padrão vibratório, eu vou ficar no mundo, chama umbral. Ah, é. Que em volta da Terra é uma crosta. Onde as pessoas que não entendem da vida e da morte estão lá berrando, vagando, chorando, sem entender. Tudo louco. Até que façam. A família reza para ver se aquela alma sai. Essa galera precisa se alimentar. A galera que está no umbral está morta. Eles acham que estão vivos. Morto, que eu eles digo. Eles acham que estão vivos? Acham. O que eu vou. Eu não vou em cemitério. Eu chego no cemitério, é gente sentada no túmulo. Eu tô aqui, velho. Daqui eu não saio, eu tô vivo. Como que eles não sabem que estão mortos, se eles não conseguem interagir com as pessoas? Então, mas eles. Mesmo que saibam, eles não querem. Ah, tá. Não sei. Mas tem gente que não sabe. Que demora. Um cara que leva um tiro não sabe. É. O susto é tão grande que ele fica jogado ali, velho. Nossa. Por isso, façam missas, se vocês forem católicos, etc., para essa pessoa. Muito bem, morri, não quero ir embora. Fiquei, sou encosto, ok? Tá. O que eu preciso? De plasma. Tô sem plasma, ectoplasma. Eu preciso arrancar de um vivo. Esse vivo vai ter que estar no mesmo padrão que eu. Tá. Então, você que tá aí, ó, chorando, triste, reclamando o dia inteiro, você faz isso aqui. Você abaixa o teu padrão vibratório e eu tô te vendo. E vai atrair essas pessoas. Aí, nego, insônia, queda de cabelo, vai anotando. Tontura, zumbido no ouvido, acorda cansado. Tem um menino aqui cheio de carro quebrado, arrebenta carro. É o seu? É o Lene. Eu vou ajudar esse rapaz. Carro quebrado, vazamento de água, mofo, bolor, pô. Tudo bem, vai pro médico também. Mas a pessoa tá sendo sugada. É. Por gente morta. Acabou a tua vida. Especialmente o signo de Virgem e Capricórnio. São mais muito propício. Demais. E como você quebra esse ciclo? Fecha o umbigo, né? Primeiro. Primeira coisa. Tem esparadrapo? Ô, manda pomada. Você sabia que tem pomada de fechar o umbigo? Que não fui eu que inventei? Como assim, pomada? Foi a homeopatia que inventou. Sério? Fábio, traz pra eles aí. É, eu tenho. Você passa... O umbigo é a ligação? É por aqui que o teu plasma sai. Já ouviu falar no fio de prata? Já, é onde eu viajo, velho. Então, eu fico grudado nele. Ele vem da pineal. Fala o que é a ligação para fazer viagem astral e tal. Viagem astral, a gente faz. Existe isso. Até na Bíblia você fala de fio. Lógico que tem o fio. Como é que você volta? Se quebrar esse fio, você perde a conexão, é isso? Tchau. Ah, tá. Drogado perde, de repente, muito tempo drogado, mas drogado. Aqueles que entram num estado de... E é um autocídio, o cara se mata, ele tá se matando. Quebra. E essa luta que tem é diária, né? Essa coisa de luta. Você não tá entendendo. Eu trabalho. Minha vida é trabalhar com morto, mas assim. Até a minha também, olha aqui. O mortão. Até que esse defunto entenda, é difícil. Aí ele sai, porque ele não tem alimento. Então, 60 dias em casa aí. Ah, não tem pomada? Tá. Coloca só sabendo que existe pomada. Para drapo de manhã, só tira na hora de dormir.
não é do tempo de vocês, vocês são muito meninos. Anil, é dessa cor aqui, é uma pedrinha que a mãe de vocês anil. Lavava a roupa. Tá. A mãe de vocês. Ah, deve achar, né? Pra caramba, no mercado. É. Taca no banheiro, taca, lava, passa água com anil aqui, viu, menina? Porque muita gente passa no chão. Por quê? Porque o anil, ele ajuda a que os defuntos somam. Se ele não for um obsessor, é diferente o encosto. Você não conhece. O obsessor é o que é suga. É o pai que você maltratou, por exemplo. Tá. O cara tá puto com você, morre, ele fala, vamos ver agora quem pode mais, eu ou ele. Deu? Aí, meu amigo, aí tem um centro espírita, doutrinar esse porque espírito. Porque o que ele faz? Ele vai te atormentar? Vai atormentar e vai te sugar, que você vai ficar um palito, né? Mas ele faz isso de propósito? De propósito, isso é um obsessor. Nossa, e como você descobre isso? Assim, aí tem que ter uma sessão espírita, né? Eu sou kardecista, para conversar com o raio do defunto. Entendi. E você consegue convencer ele? É, meu pai era desobsessor, né? Você consegue depois de muito tempo, quando ele começa. Mas demora. É. Demora. Até ele entender que aquilo foi. Nossa, por que, o pessoal fala que quando você tá drogado, bêbado, coisa muito com sexo assim, esses obsessores são atraídos para esses lugares onde tem esses excessos? Por quê? A galera drogada, desencarnada, sim, ainda sente necessidade da droga. Ainda... Como eles não podem usar. Eles vão encostar no cara e vão sentir aquele torpor do cara. Simples por assim. Isso. O cara... Não adianta internar um cara que usa droga se você também não tirar os defuntos do cara. Então, interna, faz a coisa médica, mas também doutrina. Não é só ele que tá viciado, então. Tem um obsessor. Muitos. Por isso que é mais vai difícil. Vai pro puteiro. Tudo bem, nada contra, mas tem que se cuidar. Porque lá assim, tá cheio. Suruba de espírito. Então é assim, o cara se vicia em sexo. Ah, Márcia, não existe. Então pergunta aí pro povo. Sabe? Pergunta pro povo. Então tem que vigiar e orar? Ah, tem, viu, gente? Pelo amor de Deus, manda um livro do Salmo pra ele. Eu tenho um livro do Salmo tão legal. Salmo 66, à noite, pra você tirar tudo isso. Salmo 33, no mínimo... Acho o Salmo 66 pra gente tirar o pedacinho. Pega aí o 66. Tem aí? Pega lá. Pega os livros. Deixa aí pra eles. Porque assim... Oração é uma forma de proteção, então. É a nossa arma na guerra. É a arma na guerra. Mas os mortos, eles respeitam? Então, lógico. Se você estiver firme, o que você faz? Eu entro em contato, você vai para a natureza, senta ali e entra em contato com o santo que você quiser. Você faz isso aqui, ó. Você vibra, o cara sai, pô. E aí vai procurar outro, não é? Lógico. Putz. Até que ele seja doutrinado. E leva, aí... Por isso, gente, se você tiver papai que morreu alcoolizado, ou gente de acidente, olhe por ele. É. Faça missa, se você for católico, vá para um centro espírita. Porque cada bênção que você manda para um desencarnado é uma luz, até o cara entender. Então, assim, isso acontece... Porque é escuro, o umbral é escuro. Nossa, eu fui lá, vou muito lá, cara. É por isso que se usa vela para iluminar o caminho. É cheio de bosta, para falar a verdade. Sério? Parece merda, desculpa, viu? Ah, pode falar, parece um esgoto. Isso aí. Lá não tem planta, lá o céu não existe, é escuro. Aí você vai... É triste. Triste? Você não viu nada? Desesperador. Desesperador. Mas não é um inferno? Não, ainda não é um inferno. É o inferno... É o inferno... Vou te contar uma história de Hitler. Tá. É o inferno para quem tá lá, mas tem coisa pior, que é o Vale dos Suicidas, que eu acho que já é o inferno. Você nasceu, você, por exemplo. Eu nasci. Eu já vi aqui. É, 8 de pela novembro. Tua data, você passa dos 87, 88 anos, tá? Os cadê os livros do Salmo? Aqui. O Salmo tá aqui, ou não? É, isso aí todo mundo tem que ter na cabeceira. Tá aqui, ó. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Lá vai o Fábio vender os livros. É que tem. Olha que legal. Ah, tá, do contrário. Ai, Deus. Esse aqui é legal. O de anjo. Esse também é legal. Ah, de anjo. Didático, nossa. Ó. Olha lá na câmera lá, Márcio. Olha que legal. Não, essa tia Márcia. São só. Mais dois aqui no dia. Tem? A tia trabalha. Eu tava falando de você. Você passa dos 88 anos, ok? Tá. Tá? Então, teu tônus vital, nós temos um tônus vital, vai até os 88, quando ele vai se extinguir e você não vai estar mais aqui. Tá. Só que com uns 68, você se mata. Antes do tempo que era pra morrer. 20 anos. Você 20 vai ficar anos 20 anos no pior inferno. O que? 20 anos vagando nesse lugar? No meu Vale Deus. No Vale dos Suicidas, que é muito pior. Que é um lugar o quê? Não que... faça isso. Se você quiser morrer, manda alguém te matar, velho. Porque não dá. Não dá suicídio pra você. Suicídio é a pior coisa que pode acontecer com a alma que da pessoa. Que judiação. E negou Deus, cara. Negou a vida. Você não precisa ter religião.
pô, tem que temer o cara, tem que temer o comandante do planeta, é de Jesus. É. Não é possível que não tenha um certo respeito e temor. Por favor, não se mate, por misericórdia, por misericórdia. O vale não dá. Entendi. E o inferno seria o quê, então? É o lugar onde vai, no final de tudo... O inferno é mais ou menos um umbral de Plutão. Mas é uma coisa permanente. Puta que pariu. Não dá pra sair de lá. Porque o umbral você consegue sair. É, lá não. Quando o Hitler morreu... É, isso quem contava, não sei se a galera do Chico, não me lembro quem foi, mas é um desses. Não sei se foi o Chico. Quando o Hitler morreu, tinha mais de 500... Ele matou quantos, velho? Milhões. Todos no umbral, em desespero. No umbral da Terra. Meu, só no... Quando ele morreu, se ele fosse pro umbral da Terra, aquilo aí ia virar um pior do que já estava. É. O cara foi parar lá em Júpiter. Não, Plutão. Umbral de Plutão. Tem ideia do que é aquilo? Meu escuridão, Deus. Gelado. Ali é difícil sair, hein? Difícil, difícil, difícil. Não se assustem. Pergunta coisa boa, porque senão... Mas vamos falar então... Vamos falar... Ó, minha mulher aqui, ó. É? Aqui, ó. Oi, tá boa? Márcia, queria saber da tua infância, porque a gente vê normalmente, que nem no sexto sentido, às vezes se manifesta muito cedo, né? Essa parte sensitiva. Como que foi pra você de criança? Você já via coisa, tinha contato? Como que é? Tua lembrança mais antiga sobre isso. Minha avó era cega e já trabalhava com o meu trabalho. Meu pai trabalhava com o meu trabalho. Com 5 anos eu levitava. O quê? Uma vez. Você sim. A gente era tão pobre que era um morava onde? Todo mundo. Na Lapa. Tá. Na Vila Romana. Era uma cozinha, era tudo de madeira. Eu me lembro assim, que eu fui parar quase no teto, meu pai desesperado foi me puxar com uma escada. Eu já levitava. Com 5 anos eu já conversava com o defunto. Você via? O quê? É. Nossa. E não te assustava ou te assustava no começo? Assustava como criança, mas aquilo ali pra mim, meu pai foi me explicando, eu fui criado nisso. Mas me assustei pra caramba, até hoje eu me assusto. Às vezes... Nossa. Mesmo até hoje? Não... Até hoje eu me assusto. Tem uma menina que me pegou aqui numa escada que eu desci, no primeiro degrau tinha um cara me esperando. Eu falei pra ele ir embora, você nem percebeu. Você lembra que eu te pedi pra me segurar? Uhum. É porque você acha, o defunto queria me empurrar. Mano. Tudo bem, aqui... já foi embora. Na primeira escada. Ah, foi embora. Ah, tá. Foi. Então assim... Márcia, só antes de você ir embora, você fala pra todo mundo sair daqui, por favor? Não assim? Tem, não. Não ah, tem. Tá, então, tá bom. Né, a Maria, ligou. A gente quer ficar... Né? Mas aí, se acontecer essas coisas contigo, seu pai... Bom, é bom que seu pai tinha como fui, explicar, né? Aí eu fui, meu pai ia trabalhar numa sessão espírita, Mesa Branca. Eu com 5 anos tinha vitrola naquela época aqui. Aquelas vitrolinhas? Pra trás. Sei. Todos os médios na mesa e eu sentada no escuro colocando Ave Maria. Então, e o que eu via de defunto? Era um monte. Aí eu contava pro meu pai, pra minha mãe. Comecei a me habituar. Com 13, conversava com eu entrei eles. Pra Federação Espírita. Estudei há muitos anos. Pra poder, né, me doutrinar, pra não ter medo. E assim foi. Então, até hoje, eu vou te falar. Tem hora que eu fico com o saco cheio. Você mas... pode optar não ver? Você pode falar, não quero mais ver? Ou não? Não é uma decisão. A minha pineal é expandida. É mesmo? E você fala assim, ó, eu quero ficar... Hoje eu não quero mais ver nada e tal, só quero... Vai dormir. É? Se ficar acordado, vê. Os cristais da minha pineal são extremamente expandidos. A gente tem um cristal. O que, que é a pineal? A pineal é uma glândula. Tá. É daqui, ó. Lá no meio, tá? Ela faz o quê? Ela te transporta pra Deus. Tá. É com ela que o teu que pensamento... Faz a conexão. Faz a conexão. Então, a pineal dos monges... É bem grande, eles já desenvolveram. A minha, de tanto orar, a minha é desenvolvida. Então, eu capto tudo. Sem falar de defunto, mais ou menos tudo. Energia toda. Então, está 360 graus, mesmo que eu não queira. E não é tão fácil. Já me chamaram de louca, né? Já me chamaram de tudo. É uma, tipo, você não imagina? É, uma esponja não, porque eu não levo, né? Então, isso mas... não vai ficando em você? Não, já não faz, mas se, eu mas fosse, antes... se eu não fosse preparada... Como que você tira isso? Chega coisa ruim pra você, aquele sentimento, não sei o quê, como você consegue... Eu vou só te contar, faz 4 meses que o pai do meu filho desencarnou, e um grande amigo ateu, o Leonino, e ele casou, descasou, eu também casei, descasei, e no fim ele teve uma doença terrível, foi ficando torto, há 9 anos atrás, eu falei, vem morar comigo. Eu vou deixar onde? Pelo amor de Deus, pai dos meus filhos, velho. Com as enfermeiras. Cuidei dele até o fim. Eu tava com o Fábio comprou um carro. Bacana, sabe como é que é homem no carro, né? Eu tava com o Fábio dirigindo. Eu falei, ô, carrão, teu pai ia gostar. Quem se sentou do meu lado, atrás do carro, perto de mim? Ele. Ele? Ronaldão.
faz 4 meses que ele morreu. Falei, Ronaldão, é o seguinte, pode olhar o carro que eu sei que você gosta, dá uma, mas vou, sai daqui. Imediatamente. É? Imediatamente. Então, eu pareço louca. Não sou louca. É, não é assim, filho? É o dia a dia, né? É o dia a dia. Eu falei, Ronaldão, eu já falei, você já tá no mundo melhor, cai fora, só vê o carro e área. Mas, por exemplo, você teve esse dom e aí você falou... Dom? Isso é um encargo, né? Mas não é considerado um dom, uma missão? Nós, mano, é, então. É uma missão, é. Que dom, não é? Mas aí você poderia ser outra coisa do que se você quisesse. Não, eu não quero esse fardo. Não tinha como negar. É? O que acontece com quem recusa? Eu tinha empresas, né? Eu tinha lojas. Do quê? De roupa, aqui em São Paulo, em shopping. E eu fali, né, cara? Porque eu não sabia fazer custo. Eu, minha família toda junto, você imagina, ué. É aquela farra, que eu gosto da farra. Eu fali. A partir daí, eu já trabalhava para toda para uma turma muito conhecida, até depois eu te falo quem. Tá. Já benzia, papapá, papapá. Não teve jeito. Aí fui para televisão, porque era a turma da televisão. É? Que me obrigaram. Que foi? Que? 2000. É? Qual, você começou onde? Você quer ver onde fui? Onde? SBT, tá. Que é minha casa, sempre foi, por conta do... Eu te explico aqui em off. Não é o Silvio, mas a gente muito próximo. Meu filho, coitadinho, tinha feito rádio e televisão, é isso? Da FAAP? O outro. Eu arrumei pra ele. Foi trabalhar com o Silvio? Claro. Porra, né? Já que são meus amigos. Tinha um tal de Henrique Medeiros, que Deus o tenha, que fez um livro até pra mim, que era o primeiro homem do Silvio, que trouxe o Bozo, foi isso? Pro Brasil? Sim, exatamente. Mas ele trouxe... Era o americano que ajudava o Silvio. Sim. Em tudo quanto é coisa. O filho da mãe tava na coxia desse programa, Programa Livre, e tá. Ele ia na minha casa tomar passe, então ele me conhecia, o Rick. Programa Livre do Serginho Grossman? Da Babi. Ah, era a Babi na época, tá. Era dia dos... Olha o dia que me chamaram, dia dos mortos. Meu assunto Finados. É morto. Nossa. Finado. Tinha um pastor... Eu, um budista, enfim, para falar daquele dia, blá, blá, blá. Falei, a filha da mãe da Babi levanta e fala, Márcia, vamos até o auditório? Eu falei, não vou. Eu falei, oh, vai ficar mal. E eu sabendo que era o Rick lá atrás, da coxia. Eu fui, né, velho? Mas explica do Rick o que aconteceu antes. O que aconteceu antes? Ele falou para explicar do Rick. Ah, o Rick? É. O Rick ia tomar passe na minha casa, como todos os presidentes de todo mundo, né? Galera. Ele era o quê lá? Ele era o segundo, era o Silvio e ele. Ah, abaixo do Silvio era ele já. É, porque ele era o artigo. Era um gringo. Rick Medeiros. Entendi. E um dia ele estava tomando passe na minha casa, eu olhei assim e falei, Rick, que raio que é isso? Tem um homem aí do seu lado, menino, com jornal na mão, dizendo que te ama e tá morto, mas que ele tá bem. Ele chama John. Muito bem, pra todo mundo. John é o irmão dele que morreu entregando jornal em Nova York. Nossa. Cara, você tem ideia do que o cara fez? O Rick era cético, apesar de ser espírita. O mais ruim, ele explodiu. Aí vou pra Babi. Ele me mandou ir pra plateia. Márcia, você tá vendo alguma coisa? Eu falei, meu Deus, ao vivo. Márcia, você tá vendo alguma coisa? Eu olhei pra uma menina e falei, ó, aquele menino, teu irmão, que faz o quê? Um mês que morreu? Esfacelou a cabeça, tá aqui legal. O capacete tá na mão e tá rindo pra você. Pra quê? Nossa. Pensa o que deu de bop. É. A menina, o irmão dela tinha morrido, confirmou. A partir daí eu faço psicofonia, que é conversar com o morto e escrever. Fui pro Ratinho, aí era 50 de bop, velho. No Ratinho estourou, então. 50. Nossa, o Ratinho mandava uma relação pra mim até hoje. Ratinho, um beijo. Mandava uma relação pra mim. De possíveis psicofonias. Sim. Aí ficava um mês, dois, quando vinha um, uma vez foi o Tema Dutra, outra vez foi a Vanusa, e aí chamavam a família. Mas como que é? Chega pra você o quê? Que é psicofonia? Falando. Mas em... Meu ouvido. Nossa. Não, eu não escrevo, isso é psicografia. Ah, tá. O meu é psicofonia. A psicofonia é outra coisa. Que é escutar e escrever. Aí eu ia, filho, com papel... Ai, tão magrinha. Eu ia com papelzinho assim. Você acredita, velho? Manuel da Nóbrega. Ah. O que chorou, hein, Ratinho? Você e o Carlos Alberto, falando exatamente Poxa. Tudo e mais um pouco, cara. É mesmo? Então, imagina depois disso. Aí eu tinha como fugir, eu não tinha como. Não tinha como mais. Não tinha mais. E não se cobra, ó. Se for num lugar que cobrar psicofonia ou psicografia, cai fora que é pilantra. É mesmo? Isso é grátis. Se for em algum lugar pra tomar um passe, cai fora e cobrar, é pilantra. Não se cobra isso. Jamais se cobra passe e nem psicofonia. Isso é coisa que vem de Deus, rapaz. O que é o passe?
passa a incorporar, a gente incorpora um cara mais evoluído, no meu caso, chama-se Dr. Bezerra de Menezes, que já está na linhagem da minha família. É. Eu fico um homem perfeito. Aí vem, meu filho. Ele benze, pá, mexe aqui, é que você tá ruim. Não abre a boca. Isso é grátis. Uma vez por mês não. Eu faço isso na Paulista, de 2.000 pessoas. Eu não posso nem pensar em cobrar uma coisa. Nunca cobrar uma coisa dessa. São passes energéticos. É bem legal. É bem legal. Então é um trabalho cansativo. É um trabalho que é legal, porque assim. Só hoje, já te falei, ontem, 5 pessoas com câncer, cara. Então, assim, sabe? E aí me dão a data que vão operar. Então, eu tenho. Isso é missão. Isso é minha parte de missão. Né? Agora, ser astróloga não é uma missão, é para ganhar dinheiro. Ser numeróloga também. Agora, passe. Mas tudo isso, aí já estudo ou também. Estudo perfeito. É. Ok. Astrologia. Numerologia, tudo. Reiki, eu sou mestre de Reiki, já ouviu falar? Não. Não, eu ouvi, mas eu não sei o que é. Reiki é uma técnica japonesa de milênios, né? De cura. Sim. Então, esquece mentor, é você. Então, eu sou mestre, a gente coloca os símbolos reikianos na pessoa, em você, e você vai se auto-aplicar, equilibrando assim os seus 7 chakras. Vulgo, você fecha teu corpo. Entendi. Você passa aqui para não ficar nada. Então, reiki é um negócio seríssimo. Eu tenho 3.000 alunos no mundo. Por quê? Iniciado, não é uma brincadeira. Porque tem online, ele é online também. Então, é medicina futura. Digamos que é uma medicina lá da quinta dimensão. Tá. E ela vem de onde? Do Oriente? Do... É, ela vem japonesada tudo. É maravilhoso. E ela resolve o que, por exemplo? Dores? Dores, ela te afina. Tá. Se o seu chakra tiver, especialmente os 7 chakras, você vai ter dor no corpo todo, você vai ter insônia, você vai aprender a equilibrar seus chakras. Nossa! É? Nossa! É maravilhoso. É. Faça o reiki. Reiki é cobrado. Einstein e Sírio já tem sala de reikiano aplicando há muito tempo. Você vê. SUS tem reiki. Olha que legal. E a numerologia vem da onde? Porque os números são. Pitágoras é aquela coisa que você mexe lá atrás, na geometria. Os números são sagrados, eles têm uma coisa. Lógico. O 9 é sempre final. O 1 é sempre começo. 7. Que é um número bem cabalístico, né? É místico. 7 é a tua espiritualidade. Sempre. 4. 4 é o teu trabalho. É a tua vida no trabalho. 5 mudanças. 6 doenças. Então, não é no e 6, o 3 né? Que é... O 3 é assim. Deus, Pai, Espírito Santo, corpo, alma e espírito. Sim, também. Tá sagrado, o 3 e o 7. O 3, ele é bacana porque é você... Exatamente. Você com a tua alma e você no teu momento maior aqui na Terra. Legal pra caramba, no 3. Deixa eu ver que ano você tá. Deixa eu ver. Que ano você tá? Eu nasci em 70. Não, deixa eu ver aqui onde você tá. Ah. E também 12 também, tem bastante coisa com o número 12, né? Você? Não. Assim, 12 apóstolos, 12. Porque dá 3, né? Pai e filho. Ah, Espírito Santo. Verdade. Você tá num ano bom pra parcerias profissionais, que é o 7, bom de dinheiro. Ano que vem você vai rachar. Esse negócio aí vai rachar. Ah, ano que vem? Não, esse ano já racha de ganhar dinheiro. Mas ano que vem, depois do mês 11, depois do seu aniversário. Pô. É uma vez a cada 10 anos, velho. É mesmo? Tem abre a cabeça, ciclos, abre a assim, cabeça. Abre a e cabeça. Você tem que aproveitar, né? Então a numerologia, ela é estudo também. E a astrologia? Só estudo. Mas isso é uma das coisas mais antigas que existem, né? É só estudo, milênios. É só estudo. Não me vende. Parece. Olha, a astrologia de... é tão. É porque. O horóscopo de jornal e astrologia, qual a diferença? O pessoal confunde, né? O horóscopo de jornal pois é. Ele é geral, né? Uma história geral de onde vai estar aquele signo naquela semana. Agora, um mapa, eu te fiz um mapa. Depois você vai ler que eu fiz. Que é o mapa é o quê? O mapa natal, que é o mapa onde os planetas estavam quando você nasceu. Isso é importante saber. A partir daí, você vai ter a vida ligada àquilo. Tá. Eu fiz um mapa de previsões para um ano. Entendi. Nesse ano você vai fazer o quê? Assim, assim. Como é que vai estar a sua saúde? Como é que vai estar a sua tudo parceria? Baseado naquela posição inicial. Tudo. E por que que se fala assim, por exemplo? Eu sou escorpião, é ascendente de alguma coisa. Por que ascendente, escorpião é quando você veio para a Terra, né? É o dia que eu nasci e o horário. É. Agora, o ascendente é como é que as pessoas te veem. É uma coisa, é o horário, ligado? É o horário. Puts, o meu, você sabe? O meu... Tá aqui o ascendente. Qual é o meu peixes. Ascendente? Um cara de peixes é intuitivo pra caramba. Um cara de peixes é chato porque é velho pra caramba. O que? Ficar quieto, Twitch. Você vai... Cara, como isso é realidade? Meu Deus do céu!
O quê, velho? Ele é chato. Chato. Sabe fazer negócios, sim, mas é um matuto, assim, sabe? Não se abre muito, não. O que pesa mais é o signo ou o ascendente? Por exemplo, eu sou escorpião. O que é mais pesado? Escorpião, eu amo. Escorpião é o seguinte. É que é muito intenso, né? Escorpião é intenso e é sensitivo, não adianta. É. Ninguém esconde nada de você. Meu olho não esconde de você quem eu sou. É. Se eu estiver mentindo, você sabe. Exatamente. Mas sabe mesmo. Ele, ó, investiga tudo, tá? Ele sabe tudo aqui dentro. Tudo! Ele deve ter um monte de coisa cuidando de vocês. Escorpião é... Eu amo escorpião, porque escorpião fala a verdade, escorpião não é falso. Mas também sofre mais, né? Não, também, né? Você não queira ser inimigo do escorpião. É. Sofre porque você é muito sensitivo. Aí você me vem com um peixe que chora, aí aquela coisa... Essa mistura dá o quê? Dá um homem inteligente, que deve ser muitas vezes amargo. Sabe, porque cético. Remoendo. É cético, escolhas. Em princípio. Tá. E remoe muita coisa. Pense, pelo amor de Deus, uma menininha, né, velho? Pelo amor de Deus. Aí você me tem a lua onde, Fábio? Sagitário. O que quer dizer isso? O ascendente Sagitário. Piorou. A lua em peixe. Ele se sente bem quietinho. A lua é onde você se sente bem. Você se sente bem com a tua intuição. Você sabe que a tua intuição é certa. Você sabe que você tem que ter tua quietude. Mesmo que a tua mulher se fale, dá silêncio, me deixa quieto. É, deixar quieto no canto. Agora, você tem uma coisa que é maravilhosa, que é ascendente em Sagitário. Você é bom amigo, em princípio é isso. Sagitário é bom amigo e tem que viajar. É. Não sei se você viaja. Viajo. Muito. Muito. É onde você precisa trazer cultura pro teu povo. Então... Eu amo o teu signo, eu amo o Sagitário. É um o bom teu qual que é? Touro com touro. Só trabalho. É. Teimosa, muito teimosa. Como igual uma porca. Por isso que vivo de regime assim, mole. E meu ascendente é o teu, escorpião. Tá. Então, nós temos esse sentido, velho. Não adianta. Mas assim, isso... Porque a gente fala de livre-arbítrio, né? O quanto a gente tem de decisão sobre nossa vida. E a astrologia diz que algumas coisas já estão marcadas. Mas a gente pode mudar isso? Como que é? Tá. O quanto a gente tem de gerência sobre a nossa vida? A gente nasce com uma coisa chamada predestino. Predestinado. Tá. Então a Márcia Fernandes foi predestinada a ter dois filhos, ok? Então, antes de eu sair de lá, uma conversa com os engenheiros. Tem engenheiro, velho, que faz todo eu vejo projeto. Sem quantidade. Eu sento lá... Então, esses dois filhos que eu tenho que ter já foram combinados, a gente vem. Um veio porque é meu inimigo, o outro porque é muito meu amigo, enfim, vamos chegar. Tá, vem o primeiro, ah, que bom. Segundo, eu aborto, e aí? Eu tive meu livre... Arbítrio. Você não seguiu o que era predestinado a você. Aí virou destino. E aí? Aí eu me ferro, né? Porque primeiro que eu não posso abortar ninguém. E aí? E aí eu vou ter que voltar com essa criatura. Vai ter que... Essa criatura vai ficar puta. Você só vai adiar. Comigo, ou não é? Porque eu matei. É. A gente ensina, tá? Não fica também assim? A gente ensina a fazer a hora da misericórdia, pedir perdão, uma coisa, adotar um filho, que é uma das coisas mais sagradas dessa vida. Que é queimar karma? É mesmo, adotando um filho? Pelo amor de Deus. Adotar um filho. Eu não tive essa dignidade. Mas se você tá aí sofrendo, achando que o teu karma é pesado, adota uma criança que você alivia. Entendeu? Então, não é com dinheiro que você alivia nada. Então a gente tem livre-arbítrio, só que a gente paga o preço por você não... matou, você vê aí, como é que faz? Não tem muito conversa. Mas é que você deu um exemplo muito grave, mas e se era pra virar a esquerda e virar a direita? Era pra eu casar com uma pessoa e eu casei com outra? Não vai dar certo o casamento. Ah, tá, entendi. Tá. Você pode morrer, dormir com 1000 mulheres, você pode casar com 1000 mulheres, aquela que você fez um filho é a predestinada. Sério? Seríssimo. Portanto, respeita, rapaz. Seu marido, tá, ele é pilantra, mas você fez filho com o cara, vocês combinaram porque, no outro astral. Porque é uma junção é uma combinação de vida. Ah, mas ele não presta, tá bom, mas você combinou, vai querer voltar tudo de novo, você tá entendendo? Então, assim, não é fácil. Não é fácil isso. As pessoas... você pode te falar, só tem um negócio que deixa a gente feliz, depois de velho, que eu, sabe, é o amor que eu fui descobrir. Tem que amar, cara. Amar. Tá, não quer ser bobo de ninguém, também acho legal não ser bobo de ninguém. Mas o ódio, tá pobre, tira o ódio do coração. O que o ódio traz pra... Miséria. Miséria. De novo. Tô com ódio. É. Aquele cara não vale nada. Eu falo, gente, vibrando lá pra baixo. O que tem aqui? Só bosta. É isso que vocês querem pra tua vida?
azar, não perdoa. Azar teu que não vai perdoar. Você não perdoa um cara? É pior pra mágoa. Você. Tira, tá? Eu tenho mágoa e mas tento, perdoa. E tento pior. É, não é fácil às vezes, mas eu faço o possível. Porque não é, a galera acha que perdoar é fácil, né? Não, dificílimo. Mas é uma questão. Perdoar. Você precisa conviver com a pessoa? Óbvio que não. Ah, tá. Mas perdoar é uma questão de inteligência. Peraí. Vamos imaginar que eu tenho um ódio mortal de uma pessoa. Certo. Ela vai ser o inquilino da minha mente? É. Às vezes ela nem sabe disso e você tá sofrendo. Dia e noite aquela mulher na minha cabeça, ah, não vai dar certo. Então é uma questão de inteligência perdoar. Todo mundo erra, né? É difícil perdoar, mas perdoou, ganha ponto e vai ganhar dinheiro e vai ter sucesso. Ai, Márcia, não tem nada a ver. Ah, não tem nada a ver, então continua. Pra ver o que acontece, né? É, vai se ferrar. É. E nessa tua, nesse teu início na televisão, então... Como que foi pra você, assim, de repente, todo mundo falando de você, você famosa, isso... E eu falida. É mesmo? Eu lembro que eu falia, lógico. Ah, é? E aí? Foi bem na época. Olha como Deus não erra. Caramba. Uma frase que é foda. Deus não erra, cara. E aí? Aí eu falei, como é que eu saio dessa, hein? Falida, falida mesmo, assim. Eu perdi o duplex que eu tinha, eu perdi a cadeira. Putz. Eu falei, vou pagar. Isso tudo bem, mas não tinha nada. Aí eu conversei comigo, eu nunca vou esquecer, teve um cara que todo mundo queria consulta, né? Eu vi um homem que fazia carimbo. Ai, eu fico até emocionado. Zé do Carimbo, beijo. Ele falou, quero consulta. E a gente fez a consulta, o Fábio sempre me acompanhando, a gente fez a consulta no duplex que eu tinha perdido. Sim. O Fábio com os olhos assim, desesperado, em cima do mezanino, não foi? E eu fazendo a consulta com o Zé. Foi tão legal. Ele pagou R$50, não foi? Deus o tenha. Não, tá vivo? Então, um beijo, Zé. Então, a partir dali, eu virei... Eu não sou mãe de santo, não sou nada disso. Eu usei a minha vidência, a astrologia e tudo, para poder ajudar as pessoas. Não é fácil. Não, as pessoas querem milagre. Eu não tenho essa de milagre. O que é um milagre para você? Milagre é uma mulher que não pode ter filho, de repente ter filho. Ah, tá. Por conta de uma reza, é difícil. Mas e a cura de uma doença? É milagre? Porra, eu já vi vários, né, Fábio? É? A gente conta na... É muito. Isso é possível. Muito. Sem intervenção médica. Pô, é o que mais a gente vê. Mas a gente não leva isso, você sabe por quê, né? Aí vai virar... Mas a gente vê a cura... Quando a pessoa se cura das mazelas mentais, ela que se cura. O nosso corpo tem química para se cuidar, para se curar. Não sei se você consegue me entender. Consigo. A galera é mais dentro da gente mesmo. Cara, você já tem a cura. Então, na hora que você se cura desse óleo aqui, olha, aqui é o chakra, a hora que isso aqui não ficar mais apertado, você já começa a ficar. É mesmo, curado. Já começa a melhorar. Onde que entra a fé, então, nisso daí? Essa crença de que no invisível. Você é no invisível. É, eu acho que isso nasce com a pessoa. É isso que eu ia falar. A e gente é cultivado tem, pelos não pais. Tem ou não tem? Mas dá pra desenvolver. Por exemplo, uma pessoa cética que passa por um trauma, alguma coisa, e de repente começa a acreditar. Não, era o pai deles, né? É? É. Foi isso? Foi. Ele passou por uma experiência... Várias vezes, ele quase perdeu tudo também, aí ele não falava muito em Deus, né? Aí ele começou a ter fé. A fé nada mais é do que acreditar que você vem de algum canto... E de um cara que é comandante. Isso aqui não pode ser normal, essa matéria feita aqui por nós. Do nada, né? Então, também não é aquela fé de jogar tudo pra Deus, né? É. Ah, tem gente que faz isso, brava. Né? Ah, porque Deus eu tenho não me fé ajuda. Em Deus, eu vou passar na OAB. Você não vai passar na OAB, porque Jesus não vai fazer sua prova, filha. Você vai pedir. Você vai pedir força pra estudar. É isso. Sabedoria, que... né? E vai estudar 8 horas por dia. Ah, vou passar em concurso, que eu vi você. Ótimo, 8 horas por dia de estudo. Claro. Larga tudo e vira concurseiro. Não meia boca. Óbvio que Deus vai te iluminar. Por quê? É ressonância. Mandou, voltou. Agora, você está numa ressonância para baixo, você quer o quê, velho? Você entende que a vida é ressonância? Aquilo que você emite, volta. Você acredita em coincidência ou não? Existem coincidências? Não acredito. Eu acho que existe tudo ressonância. Tudo tem um motivo. Tem. E como você... Porque às vezes a gente fica mais sensível, né? Pra ver esses sinais que a vida te dá. Como que a gente faz pra ficar mais... Bate aqui, ó. Quando desperto. O negócio é... Sabe aquela sensação? Ó, eu acho que é pra eu falar com aquela pessoa, eu pra fazer esse negócio. É, então, eu tenho muito isso. Bateu aqui, ó. Presta atenção.
vai dormir. Bateu aqui, faz. Bateu aqui, não faz. E como que... O que, que é bater aqui? Bater na cabeça. É quando fica martelando? Esquece. Agora aqui, é ó. Paz? Eu, aqui, é, dá uma paz. É aqui, ó, no peito. Entendi. No chakra cardíaco. Bateu aqui. Aprende a ver o sinal do teu cardíaco. Bateu aqui, nem olha, nem fica perguntando. Vai lá e faz. Nós somos intuitivos. O ser humano é... A intuição é a tua camada, é a tua intuição, minha querida, nada mais do que a tua ressonância com o divino. E os animais, eles têm intuição também? Tem algum tipo de nível de... Os animais não têm karma. Por que que eles estão aqui? Não dá mais o cachorrinho e o gato. Eles estão aqui para adoçar o ser humano. Olha, ele é tão rude que nós somos um bicho ruim. Basta você analisar certas coisas por aí. Quem está no comando, por exemplo. Então, assim, eles são pagos para crescer na cadeia. Os animais para te adoçar. Você pega um homem ruim, um CEO de empresa, que é o dia inteiro, pá, pá, pá. Ele chega o cachorrinho aqui. Para ele é a melhor pessoa do mundo. O gatinho, e o cachorro é evidente. E o gato é sensitivo. O gato, ele limpa qualquer coisa. É. Cara, é um exorcista. E tem aqueles gatos que... Lembra no hospital que ele sabia quem ia morrer? Ele sente, ele sabe, né? Um cavalo. Cavalo também. É evidente. O quê? Por quê? Porque eles têm evidência, eles têm sensibilidade. É o máximo. Cara, que é uma ligação com o ser humano muito louca. Lindo, né? Eles estão aqui para ajudar a gente. Ao contrário do que todo mundo pensa, estão aqui para ajudar os animais. Não, senhora, você está aqui... eles é que ajudou a gente. E o karma que você falou, o que seria o karma? É uma coisa que você tem que pagar? É uma dívida? O que que é? Você pode criar karma, você quer tem um... Tem dharma e tem karma, né? Então vamos no karma. Tá, o que que você quer? Não, eu ia mostrar pra você o karma. Ó, um karma é o seguinte, essa bala, olha o que que é, um simples karma. Eu quero levar essa bala aqui pra uma criança que tá lá no carro, eu vou te pedir isso aqui. Tá. E você tem dois, você vai falar, não, não é não meu vou filho. Te dar. Ferrou, tá. Velho. Criou pequeno karma. Eu criei uma dívida cósmica. Uma dívida, tá. Tua mãe te liga, isso aí eu falo muito pra vocês velhas que estão assistindo. Porra, e pra vocês jovens, se a tua mãe te ligar e quiser, olha filho, blá, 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 é a tua mãe, cara! Vocês não têm tempo pra ouvir a mãe. Criou karma. Entendi. Foi que te pariu, tua mãe te pariu, velho. Ah, porque meu pai brigou com a minha mãe, eu odeio meu pai. Que é isso? Tá criando karma. Então assim, karma é muito ruim. É a lei que você não sai disso, hein? Você não vai sair disso. Então, é melhor ser bonzinho. Não dá. Aqui na Terra não dá para não ser, pra ser bonzinho o tempo todo. Mas dá para você ser manso. Entendi. Tinha um canceriano, é você? Não, tem um... O canceriano, ele anda ao contrário, ele anda do lado, mas ele já é mais doce, ele é paterno, sabe? Mas é impossível você não criar karma. Impossível. É impossível. Impossível. Você só tem que tentar que não seja muito grande. Você tem que tentar, é lógico. Todo dia eu crio karma, todo dia. Mas tem gente que cria karma à toa, né? Mas você vem... E aí, você vem numa vida pra pagar os karmas? Como que funciona assim? Uhum. Você vem aqui pra... Então vamos lá. É, eu queria entender. Como é que eu nasci? Bonitinha, gorda, como feito um louco. Faço regime no planeta Terra. Como é que você explica o menino comer terra na Etiópia? É, não tem nada pra comer. O que você acha que aquele espírito é? O que, que ele foi? Déspota. Ah, ele tá pagando alguma coisa? Ele veio pra aprender tudo de novo. Mas por que que ele não lembra? Porque aí não... Porque senão ele vai se matar, né? Eu vou me lembrar que eu matei minha mãe? Ah, entendi. Mas aí, que aprendizado tem se ele não lembra também? Como que ele vai aprender? É. Porque assim, se eu sei que eu tô pagando alguma coisa, tudo bem, eu tô entendendo. Assim, não é só revolta, né? É só revolta. Mas chega um momento em que existe... Pode ser o mais pobrezinho, sabe? Existe um momento de lucidez cósmica. É? É, existe. Que você tem essa iluminação? Tem. Então, por que povos milionários e povos sem um centavo? É. Na África? Por quê? Como é que... Então, é uma galera mais primitiva que ainda adora a África, quer ir pra África. O chakra básico é o que fica aqui, né? Embaixo, sabe? Onde? Aqui no... No piu-piu. No danado. No danado. Que o danado bem tratado traz dinheiro, senão você fica broxa e sem dinheiro. É, são duas coisas que eu não quero. Então, nem aprende, broxa, nem sem aprende a ser o reikiano, que você, ó, aplica o reiki no... Eu tô rindo não, velho.
Se o teu chakra, vértice, estiver girando ao contrário, broxou. E se o chakra básico estiver parado, pobre. Sei o que eu estava falando. A gente está falando do dharma, do karma, assim, uma vida você consegue limpar. Lógico que não. Não? São várias? Até quantas vezes a pessoa tem que voltar? Até quantas serão necessárias aqui? Sério? Sim. Tem gente que precisa tanto que em 4 anos no outro plano já tem que voltar. E pá, volta, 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 volta. Mas vai... Deus é amor. Então ele vai te dando chance. Cara, eu nasci... Não preciso ir longe. Minha cozinha era um barraco. Meu pai era gráfico. Eu comi maçã com 13 anos. Hoje eu moro na Alphaville. Ah, mas não é só o dinheiro que eu tô falando. Eu corri, hein, nego? Eu corri, eu estudei, eu corro. Então, eu estou ajudando as pessoas. É óbvio que eu vou sair melhor do que eu entrei. É. Tem gente que fica parado. No mínimo estudar. No mínimo estudar, no mínimo ajudar a tua família. Não adianta você ir no asilo dar dinheiro. É para tua família. Ah, mas meu irmão é vagabundo. Problema dele. É família. Família são laços eternos. É um saco ajudar a família porque você sabe como é que é a família. Mas é ali que você mostra que você é melhor. Mas tem gente que está vivendo pela primeira vez que não reencarnou? Aqui não, ainda não. Não. A maioria veio do umbral aqui já. Porque a maioria que subiu do umbral. Quantos bilhões a gente tem hoje em dia? Fábio, você... 8 bilhões. Né? Falei para você. Mas no começo do mundo tinha menos gente. É. Então, mas vem de outras galáxias, né? Ah, tá. Vai aparecendo gente nova, então, de outros lugares. Então todo mundo aqui é meio velho, assim, é isso? Ah. Principalmente Capricórnio e Virgem. Tudo velho. Peixes também. É. É, mas a galera que tá aqui, primeira vida, esquece. Já, não, esquece. Não existe uma alma aqui, que primeiro. Tá pela primeira vez, assim, não vem pra cá. Pelos nossos estudos, não. Entendi. E eu queria saber mais sobre Chico Xavier. Quem foi esse cara? Por que ele é pai trabalhava do jeito do Chico. É, então, por que ele é tão importante? Por que fala tanto nele? Sagrado. É um cara que abdicou, não, de verdade, ele abdicou da vida dele. Ele não vivia aqui. Ele era um aparelho, né, para trazer instrumento dos espíritos para trazer humildade à Terra. Ele era humilde. Ele não queria nada para ele. Ele tinha um jornalzinho no chão, chinelinho, tipo assim. A cama dele tinha jornal de baixo, porque chinelinho. Ele podia ficar rico. Tinha muito rico que queria dar tudo para ele. Não. Então o Chico mostrou para gente que a espiritualidade não pode ser cobrada. Pelo menos o que ele fazia. Entendi. O Chico mostrou pra gente o amor maior. Então, de verdade, o cara era muito mais... Ele era muito superior a nós. Tanto que ele tá desencarnado ainda. Não sei se ele precisa voltar. Acho que não. Eu acho que não. Ele deve chega num ponto que a pessoa não precisa mais aqui voltar. Aqui não, né? Aí vai pra quinta onde? Dimensão, sexta, sétima. E aí vai. Entendi. Aí vai. Imagina. E o que ele fazia de psicografar é o quê? Perfeito. Era outras pessoas? Por que usavam ele? Não me usam para fazer psicofonia. Sei. Ele, o defunto. A pessoa que morreu. Pegava a mão dele e pá, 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 ele não tinha controle. Ele não sabia o que ele estava fazendo. Nada, ele era só um instrumento. Ficava com o olho fechado. Tem muita gente legal que faz. E normalmente era batata. E era o que as coisas? Eram ensinamentos? Contando como é que era. Contando, né? Para a família, sempre a família estava na plateia. Tá. Contando ali o que, que ele estava, por que, que ele estava, como é que se devia perdoar ou não. Deixa eu te contar uma passagem muito bonita dessa ligada. Eu estava uma vez. Ai, Fábio, isso é tanta coisa. Eu estava uma vez fazendo isso, psicofonia. Chegou um cara com a barba aqui. Era vereador, deputado? Deputado. Lá do Sul. Eu também não sabia nada. Para mim pode ser, né? Juro para você. Ele tinha um filho, né? Morto. Filha. Uma filha morta. Ele tava com o revólver a primeira vez, assim. Tá. O cara fez a coragem e a plateia cheia. E é de graça. Sim. Tirou o revólver e falou: ou a senhora fala com a minha filha. O quê? Ou eu vou me matar. Que, pô, eu quase morri, velho. Meu Deus. Não faz muito tempo isso. Não, faz. 10 anos? 10 anos? Eu falei, se mata, velho. Eu falei, pode se matar. Eu vou se. Vai, se mata. Não é melhor alguém te matar, não? Ele começou a chorar, ele falou, eu não aguento mais, eu quero saber quem matou minha filha, eu não me lembro se era filha, né? Eu falei, olha, eu não sou máquina, eu sou gente, nesse momento a tua filha não passou por aqui, pombas. Só passa quem quer. Eu tenho controle. Eu não tenho controle nas almas. Ele foi embora, né?
E depois de quanto tempo? 8 meses. 8 meses passado, o homem chega de novo. E eu fazendo, e ele ali, eu falei, rapaz. Aí ela veio. E aí? Que pai, falou? Quem me matou foi tal pessoa, não foi meu primo que você quer matar. Foi, deu o nome, tudo. Tudo? Não foi? Ah, todas são assim as minhas. Pá, mas assim, eu não sou de melosa. Pá, pum, pá. Pai, pelo amor de Deus, não foi meu primo, foi tal, foram 3 bandidos assim. Pá, pá. Chega, chega, você está atrapalhando minha vida. O velho chorava. Ele caiu, né, Fábio? No chão e chorava. Parou ali. Tenho até vontade de chorar mesmo, de lembrar a dor desse cara. E muitas peso, são assim. E aí tirou o peso dele. É pra isso que serve, então, esses contatos. É só pra isso. É só pra isso. Se o médico começar, eu sou gostoso, ele não passa de uma merda. Não pode ter vaidade disso. Não filho. Tem ego, não tem... O quê? Não é fácil conversar com o defunto? Ah, não é fácil você não errar. Porque você pode estar conversando com a tua... Com mas teu eles não, podem, não pode ter um defunto te enganando, dizendo que é uma pessoa e é outra? Porra. E aí, como você faz? No meu caso, não, porque 3 dias antes eu já não como carne, papapá. Ah, tá. E aí já tem. Eles fazem fila na minha porta. Eu posso morar na China. Aí eu vou, 300 pessoas e os caras de fila. Então, eu olho, quando eu vejo que o espírito sofredor. A última vez foi agora. Eu não sei lá de onde eu vim. Eu cheguei na minha. Eu moro sozinha, né? Morreu o pai dos meus filhos. Eu cheguei, faz 4 meses. Cheguei na minha casa, um cheiro de chulé na minha cama. Mas podre! Podre, não era gorgonzola. Eu falei, será que eu comi alguma coisa, um McDonald's? Esse tá podre essa merda. Eu falei que é tudo bem. De novo, um fedor, mas um fedor 3 vezes. Eu falei, não, isso aqui não é normal. Eu levantei o colchão para assim, para ver a cama, né, o lençol. Aí eu levantei, né, nego, e fui lá embaixo da cama. Tinha um velho, um moço assim, ó. Bigodinho. Nossa. Cheio de bicho saindo. Eu falei, eu dei um berro, cara. É. Falei, você sai daqui por meio, por mal, papapá. Abri a janela e ele voou. Ai, a Márcia é louca? Eu sou louca. Ele tava me acompanhando. Imagino que não acompanha essa juventude. É. Esses caras, esses meninos depressivos que não sabem por quê. Às vezes eles acham que é só uma dor mental. Não é. Vigiar e orar, e pelo amor que vocês têm em Deus. Às vezes você tá, sabe, acabado. Você fala, meu Deus, eu não tenho ânimo para nada. Será que é depressão? Vai no psiquiatra, tem que ir. Tem mas que ir mesmo. Muitas vezes você tá obsediado, velho. Obsediado. E o que você fala para essas pessoas? Então, procura médico, mas também vai cuidar de... É no centro bacana, pode ser terreiro, um lugar forte, um lugar bom, pode ser centro espírita. Então, mas isso era legal falar, porque tem muita gente que engana as pessoas também. Como que você sabe onde é pelo teu coração para não ser enganado ou não ter as pessoas que cobram ou que vão fazer alguma coisa ruim? Não é... Veja bem, eu amo o afro, hein? Tá. Eu me cuido com uma pessoa do afro lá na África. Ah, é? Quando eu tô mal, tá? Você se consulta. Eu falo, ô pai, dá um jeito aí e tal. É lógico, eu sozinho, eu sou um ser humano. Seja o que for, ninguém pode cobrar, fora ebó, essas coisas, tu tem que cobrar, pô. Ebó é quando vocês falam que é macumba, é um prato bacana pro santo, é bacana demais. O custo. É óbvio. A mão do pai também. É óbvio que sim. Agora, uma psicografia. Um passe. Isso aí não se cobra, velho. Moração. Quando você vê que é só grana, seja o que for, só grana, área. Não é possível que a pessoa não tenha discernimento. A não ser que seja um mimadão que quer pagar, né? É. Eu vou pagar pra ter. Não vai ter nada, entendeu? Então vai depender da pessoa. Vai devagar. Tem igreja, tem pastor, tem tanta gente legal, tem pai de santo, tem a galera do budismo, que tem tanta coisa legal. É. Agora, achar o teu, né? Querer ilusão, vai ser iludido. É, a pessoa que quer coisa fácil e rápida, né? Não existe. E a pessoa que quer coisa ruim? Quer fazer mal para outra pessoa, lotado, e procura. Né? Então. Pois é, aí tem um lado esquerdo da história. Então, existe os magos negros. Isso que eu ia falar, existe mesmo? Porra! Mas as pessoas têm capacidade de causar o mal usando mortos ou sei lá. Como que funciona? Não tem regras nesse mundo espiritual? Ela faz pacto com a parte esquerda, com o demônio. Mas tem um custo para ela? Vai ou morrer, pessoa... Não, ela vai ser sugada pelo demônio. Eles vão ficar tudo sentado na cama dela. A hora que morrer, vai levar. Pagam caro. Pagam caro. São os mimadinhos, e né? O que que essas, e o que que essas coisas ruins ganham fazendo maldade? Eles são o mal. Ah, eles são o mal já. São o mal. Eles ganham o sangue do cara.
E vão chupar o sangue literalmente do cara que tá. Você vai lá pagar? Sei. Virou escravo deles, vão chupar até o sangue. Até o final. Acabou, se dane. Meu. Aí não faz pacto, pelo amor de Deus, gente. E a galera faz pacto normalmente por dinheiro, por fama. Visão. E isso é verdade. Os magos negros não. E daí, depois? Mas é que tá. Consegue fama? Porra. Como que eles conseguem? Porque off, depois eu te falo. Tá. Tá? De gente que fez. Então, assim, mas aquilo acaba. Você tem que sustentar aquilo. E aí precisa de mais sangue, mais sacrifício. Mais criança morta. E tem isso mesmo? Pô, tem sacrifício? Nossa! Não é de vaca, não. É de criança morta. Aí, isso olha, deve ter um custo. Você tem ideia? Meu Deus, deve ser a pior coisa do mundo. É, mas isso existe, infelizmente existe. É o povo que está nessa padrão vibratório, estou fora. Mas assim, até nisso Deus vai interferir. Não tem jeito. Não tem jeito, não tem como. Fez, levou. Mas você acha que paga aqui ou paga depois? Pode pagar aqui mesmo, aqui os mesmo. Filhos, né? Vira maldição, né? A maldição, ela é o quê? É um preço que você paga ou seu... Por que seu filho paga uma coisa que você fez? É hereditária a maldição, é? Nunca paga. Caramba, eu posso estar pagando coisa que meu pai ou meu avô fez? Sim, seu avô... Vamos imaginar que você tem um avô que tinha escravo. Exato. Matou todo mundo. Não que ele tenha, mas... Não, coitado, falando, não, exemplo, é. Né? Se você não cuidar dessa alma do teu avô e desses escravos que ele matou, esses escravos vão continuar querendo acabar com a família do avô. Para eles é a mesma coisa, é o mesmo sangue, né? Tem que rezar. É a hora da misericórdia, né? 60 dias, 3 da manhã, tem que ir de joelhos rezar e conversar com essa gente. Caramba. Fora da oração não tem jeito. Não existe. Não precisa ficar... Mas oração. Oração é você estar bem com o Altíssimo, cara. O que, que eu estou fazendo aqui? Vocês que são jovens, né, que estão assistindo a gente. O que, que vocês estão fazendo aqui? Qual é o teu propósito? Olha para o espelho. Isso é uma coisa que eu ia te perguntar também, o lance do propósito, né? Como que a gente descobre qual é o nosso propósito na vida, que parece que é o que traz paz para a gente. Quando, não é fazer o que a gente quer, mas é fazer o que é o nosso propósito. Né? Quando você está trabalhando, está com dinheiro e não está feliz, você não está no teu propósito. É. Você pode estar famoso, rico e ainda não, tá triste. Não, de verdade. A maioria, O dinheiro só ajuda você a cuidar da depressão. É. Eu cansei de ver gente que trabalhava comigo, inclusive motorista, um beijo, Marquinho. Ele punha um short sem cueca, nada, de fim de semana, na laje, num churrasco, uma cerveja, muito feliz com cliente, muito mais feliz do que cliente minha bilionária. Que tá em Ibiza. Tá em Ibiza, mas tá onde, filho? É. Inferno. Então, ai, mas Márcia, é difícil. Não é, comece. Não é, comece. Comece a mudar a tua vida. Tem que mudar. Outra coisa que eu tenho dúvida é o seguinte, em relação à previsão, né? Em relação ao futuro. A gente tem passado e presente e futuro. A gente vive no agora. Eu tô com você agora. Mas existe o mundo espiritual e existe coisas que podem acontecer e que podem não acontecer. Como que eu... que algumas pessoas conseguem ter acesso a uma coisa que não aconteceu, é um futuro que pode acontecer ou é aquilo que você está falando de destino? Como que se acessa isso? E se é proibido isso? Eu erro 2% das minhas previsões, né, na minha vida, portanto eu consigo ter acesso. Como chama isso? Premonição, né? O que é? As pessoas também têm. Mas isso é uma sensibilidade ou é através dos mortos também? É sensibilidade. Mas por quê? Porque vibra alguma coisa? Como que é? Então assim, ó. 36 horas antes de eu estar aqui, eu já estava no astral. A gente 36 já tava... horas já? Nós dois estamos no astral. Como assim? Já aconteceu? 3 dias atrás, nós dois esse encontro já aconteceu. O quê? Lá acontece antes? Que e doideira. Aí, se você consegue ir para lá, você acessa. Você tem uma... Você acessa. Você tem uma vantagem de 36 horas. 36 horas. 72? Não, para mim é 36 e quando veio um acidente, 72. Ah, é? É. Então, assim... Então, a gente já estava lá. Então, eu vou entender... Por exemplo, você não está num lugar, às vezes você fala... Pô, eu já tive... Deixa eu ver. Não é, velho. Você já esteve. Teve mesmo? Teve. E ficou no teu registro. Conversa que você tem, que você fala... Pô, eu já falei com esse cara. É um lampejo de consciência cósmica. Nossa. Legal. Então, assim, você não pode também enlouquecer de querer saber tudo, mas assim... Mas não é perigoso você saber? Porque aí você sabe, você... Você me manipula. Chama de intuição, mas se você for do bem. Ah, tá. E se for coisa ruim? Você vê uma morte
de uma pessoa, você fala ou não? Morte a gente não vê. Ah, não? Eu pelo menos não vejo. Ai, tá bem. Não quero pedir, senão eu caio fora. Eu não quero. Deus me livre. Mas eu tenho assim, pelo menos eu vejo se a pessoa... A pessoa não vai ter vida tão longa, cala minha boca. Mas tá. Assim, é, pelo mapa dá pra ver, tá? Dá? O mapa astral mostra que doença você vai ter. O mapa parece bruxaria, se for uma boa astróloga. No, e casamento também, filho, essas quantos coisas filho, aparecem? Se o cara vai ser assim, assado, tá no mapa. Você tem que pegar uma astróloga que estude 30, 40 anos, mas tá no mapa. Mas você tem que... São as possibilidades. Você tem que se concentrar pra ver o futuro ou é natural? Não, é número, mapa. Você... Só que eu vejo os dois, né? É, coisas que você já viu e que aconteceu já, que foram comprovados, por exemplo. Que eu queria saber o contexto, por Vou exemplo. Contar uma que eu acho que é legal. Tá. Muitas. Quem tá me assistindo. Mas teve uma. Da eu Copa, acho. Eu sei que você viu também, né? É, vi da Copa. Tá, mas qual que você fala? Nem, mas o da Copa, como... por exemplo, foi muito antes ou foi? Eu nem sei como que foi a Copa. A ponta de Nova York, do 11 de setembro. Puta, ah, do 11 de setembro? Eu tava lá, né, velho? Você tava lá? Trabalhava com moda, eu trabalhava com moda. Antes, eu tava lá. Tava sozinha? Chegou dia 6. Tá, ele sabe. Cheguei dia 6 e ia voltar dia 20, é isso? Isso. Tá, fazendo moda. Tá. Me deu uma gastura, dia 9, não foi? Nova York mesmo. Eu não fico aqui, velho. O prédio que eu tava era na frente. Eu falei, eu não quero ficar aqui. O que você tem? Você tá louca, mãe? Era só uma sensação ruim que você queria. Ruim? De morte? Nossa. Eu falei, eu vou morrer aqui, eu não quero ficar aqui. Eu cheguei que dia? Chegou dia 10 à noite. Você saiu lá de 10 e chegou aqui 10 à noite. O dia 10 à noite e na manhã seguinte aconteceu. Ah, puta premonição. Putz, antecipou. Meu Deus. Tá, isso, é, outra coisa, João Kleber, conhece? Claro, veio aqui já. Adoro. João, um beijo, João. Eu tava na Rede TV, tipo nada, que nem a gente aqui. Eu tava andando, o João vinha vindo, eu ia indo pro cabelo. Arrumar cabelo. E eu olhei, eu vi um buraco no peito dele. Eu falei, Cássio, ele vai morrer do coração desse cara. Vai parar o cara. Eu peguei ele, meu amigo, eu peguei ele por aqui. Juro pra você, eu peguei ele por aqui. Eu falei, João, vai pro hospital. Você tá louca? Minha família, tudo bem que eles morrem. Mas, João, mas eu fui pro cílio, Márcia, eu fiz tudo, não tem nada. Eu falei, João, pelo amor de Deus. João, tem um buraco aí, João, pelo amor de Deus. João, por favor. Passaram aqui 2 dias, foi? Ele falou, bom, aquela louca que sou eu, me mandou, ele foi pro cílio. Você pergunta se ele saiu. Ficou lá já. Esperou um monte de ponto. O que que tinha? Tudo entupido, tinha, tudo, mas... tudo pra morrer. 99%. E você via um buraco assim, um buraco. Perfeito. Um buraco. Que estranho. Esse foi bem legal. Então são coisas assim que acontecem, entendeu? Da Claudete. Claudete também. Nossa. A Claudete, eu fazia o programa com ele, tudo quanto é televisão, e eu via aquela mulher trabalhadeira, que ela não punha o pé no chão. Eu falei, que raio? Sempre descalça. E eu falei, Claudete, que raio que é isso? Ela falou, desde os 9 anos que eu não posso pôr o pé no chão, eu tenho sei lá o quê, que ela chamava, né? Parecia prego. Que? Olho de peixe. Olho de peixe. Foi para os Estados Unidos, foi para tudo que Tentou você possa imaginar. E no... Eu olhei bem, eu falei, 9 anos de idade, tá bom. Fui pra casa, falei, eu preciso fazer uns banhos. Não me pergunta que banho foi, eu fiz 3 banhos. Eu falei, ó, fizeram uma magia pro teu pai, pra tua mãe, pegou você, você tá com uma macumba no pé. Ela é cética. Ah, ela não acreditava? Não, ela falou, não, se a Márcia pediu, pergunta, e se em 3 dias ela não tava curada. É? Nunca mais. Essa mulher me vai pra Nossa. Televisão, fala que eu curei o pé dela. Caramba. Mas não é que todo mundo tem isso que vai ficar curado. Claro, você não escolhe, né? É, assim vai, né? Assim vai. Vamos ver as dúvidas do pessoal aí. Vai, do... manda. Fala. Ó, primeiramente, isso, eu queria ler um comentário de uma pessoa chamada Fábio. O nosso Fábio? Não sei. Tá. Não sei. Ele trabalha falou... com a gente. Não sei. Tá, vamos ele ver. Falou aqui, ó, o Vilela é de escorpião, principalmente no bolso. Mas assim... Então é o nosso Fábio. Eu quero dizer que eu discordo. Tá bom, obrigado. Eu discordo. Ó, a galera de escorpião é muito certa com o dinheiro. Ó, primeiro tem uma dúvida aqui, ó, do Rafael, que talvez seja eu. Tá. Ele quer muito saber se o relacionamento dele vai dar certo. Deixa eu explicar a situação dele. Dá os dados aí, velho. Quanto tempo você tá namorando? Ontem fez 4 meses. 4 meses e já comprou aliança. Não que eu saiba. Tá. Ai, você já comprou? Fez um PDF com 5 alianças pra ela escolher. Vai, dá o teu nome e o nome dela. Eu vou falar, hein? É, pode falar? Eu tenho medo. Não, fala, fala, não. É, você não quer saber? Quero. Vai. Quero. O meu é Rafael de Faria Notário. Ela tá no chat? Chama cara, ela. Eu acho que agora. Rafael ela não tá. De Faria o quê? De Faria Notari. Notari. Isso. Tá. E ela? Data. Ela o meu é 9 de 2 de 2000.
Ah, ela. Ela é Fernanda Andrade Pereira Marques. Peraí, velho. Olha o medo. Eu tô com muito medo. Tá apaixonadão, né? Tô, cara, eu tô com muito medo. Bobão. É que ele tem Iemanjá de frente, é babado. É. Apaixonado. É, Fernanda Andrade Pereira Marques é 4 de 6 de 2001. 6. Cara, eu tô tremendo um pouco. Calma. Tô com muito medo. Ela tá apaixonada assim. Ela é bipolar, tá? Bipolar. Uma hora ela quer uma coisa, você vai ver. Uma hora ela quer outra. Extremamente rápida, ansiosa, inteligentíssima. Vocês têm a sorte de ter a mesma santa de frente. Que é? Iemanjá. Tá. Então, essa santa pode levar isso aqui muito sério. Essa menina tá séria com você. Só que pegou no pé, ela vaza. Ih, você é grudento? Cara, talvez seja. Fica um pouco menos. Tá bom. Ela tá na tua. Vou ficar. Ó, e também tem uma outra pessoa aqui. É. Não vou falar, não vou citar nomes também. Então, Lenny, né, velho? Não vou citar nomes. Lenny. Tá. E ele pediu aqui pra perguntar por que tá acontecendo tanta coisa ruim com ele. Não tem uma data do infeliz? É, tem, vou passar. É, ele tá com muita coisa errada. Né? É aquele que eu falei com ele já? Isso. Também, já falei. Inveja, já mandei fazer banho, já mandei pra... Já resolvi o assunto. Carro quebrando. Ah, carro quebrando. Doença, né? Doença, é áudio que não grava, é tanta coisa. Total, não, já, a doença da mãe não tem nada a ver, tinha que ser, mas eu já falei com ele. Tá, ó, e a... Também tem aqui, cadê? A Fabi. Ela mandou aqui, pergunta se anil com sal grosso é bom pra deixar em casa. Anil, sal grosso anil. E água num copo pra deixar em casa. Acho bom. Eu acho bom por um pouquinho de anil, sal grosso e um copo na entrada. Vai ferver, joga no lixo. Ela também quer saber quando que ela vai ter filhos. Nome? Fabiana Lopes da Silva. Ah, peraí. Fabi? É, nossa querida Fabi. Tá. Aquela mina ali? Isso. É que saiu. É. Isso. É 13 de 3 de 95. Outra filha de Iemanjá. Do que ano? É 95. Será que ela quer ter filho agora? Cara, não sei. E só daqui a um ano e meio. Um ano e meio? É, tá bom. Ela queria? Eu não sei. É, tá, mas bem. É bom a gente já se preparar pra licença maternidade. Exato. Que mais, Tuti? Ó, não tem público aí? É, o público. Tem, vou. Só pedir, só os caras daqui que você então, é sacanagem. Vou pegar aqui. Ó, o Bruno Santana falou. Peraí. Ele pediu pra você falar um pouco mais sobre umbral. No elevador tem. Umbral. Isso. Umbral é um lugar muito escuro, de uma energia eletromagnética negativíssima, onde as pessoas que estão aqui, que tem sol, que tem lua, não aceitam, que morrem, não aceitam ir embora, elas vivem no umbral, sofrendo. Então, acho bom vocês todos, né, que estão assistindo a gente aqui, se doutrinarem para não ir para o umbral. Perfeito. Chefe é chefe, né? É, você vê? Fala, filho. Dúvidas? Ó, vamos lá. A Márcia Paiva falou... É o nome completo? Não, só tá a Márcia Paiva. Falou, minha vida está virada do avesso. Filha brigada, sozinha, solteira, problemas jurídicos com uma louca que só mente. Nossa. Não aguento mais, já pensei em tirar minha vida várias vezes. Até quando isso, meu Deus? O que fazer? É, ela falou sobre tirar a vida, pelo amor de Deus, né? Não faça isso. Sim, sim. Não, Márcia, pelo amor de Deus, data. Ela não... Passar, gente, que quem for passar, porque já passa a data, já. Sim. Vamos lá. Ô, Márcia, se você acha que a tua vida tá tão ruim, você vai fazer a hora da misericórdia às 3 da manhã, pedindo e dando perdão para tudo e todos. A vida melhora, filha. Tem no site www.marciafernandes.com.br. Márcia, você tem um livro sobre anjos. Adoro. Cada um tem um anjo, a hora que ele veio à Terra, a tua hora favorável, a pedra, o banho, tá tudo aí. É maravilhoso. Mas o que que esse anjo que faz? Ele é responsável por quê? Ele é responsável pela sua felicidade, segurança espiritual. Se eu tô mal, ele tá... Nossa. Ele tá tomando porrada de alguém? Como que é? Não, ele não toma porrada, mas ele te joga a luz. Eles vivem da sétima dimensão pra cima. Eles vêm aqui, imagina. Já pensou que nem ela, assim, tá numa situação ruim, o anjo tá fazendo o quê? O anjo tá tentando, mas ela tá bloqueada. Tentando. Ela tá bloqueada. Ela não perdoa, porque ela disse que não perdoam ela, mas ela também não tá perdoando. Entendi. E como que eu descubro o anjo? Pela data também? É que é pra sua data de aniversário, quer ver? Ela não deu 8 do 11, viu no meu? É 8 do 11 de 70, dá pra saber? 8 do 11, né? É. É porque fizeram uma... Fábio, acha pra gente 8 do 11, porque aqui tem E tem um anjo pra cada pessoa? Cada pessoa. É mesmo? Não, é um anjo pro grupo que nasceu 8 do 11.
Ah, tá. Ah, pra todo mundo. Não é um pra cada indivíduo. É grupo. Entendi. Fala, Tuti, enquanto ele procura. Ó, vamos lá. Aqui o Gabriel Custódio Oliveira. Ele mandou. Gabriel Custódio Oliveira. Isso. Ok. Às vezes saio do meu corpo e não consigo controlar muito. Uhum. O que me rodeia? Gabriel Custódio Oliveira. O que te rodeia? É. Não consegue controlar muito o que rodeia. É, não consigo. É 4 do 1 de 2000. Médio de cura, filho de São Lázaro, veio para trabalhar a tua mediunidade. Você não vai controlar mesmo, né? Então, a gente tem aula de PA, projeção astral. É, no meu, na Rádio Mundial tem um cara sensacional que você devia trazer aqui. Quem? Cara, professor disso. Sim. Wagner Borges. Você vai adorar. Trazer. Cultura e tudo. Ensina a você fazer PA, Wagner Borges. Te ensina a fazer PA de um jeito a não sofrer, tá? Projeção astral? Uhum. Qual que é a vantagem de você fazer projeção astral? Por exemplo, eu tenho uma irmã desencarnada, vamos supor. Tá. Eu quero muito conversar com ela, muito. Aí eu peço, eu já sou prática em fazer a projeção astral para ir no plano que ela está. E eu vou. E eu volto com a certeza que eu tive com ela. Tem vantagem. Tem gente que faz projeção astral e fica só sentado ali do lado. Aí não tô... É. E tem gente que faz projeção astral pra ir pedir perdão pra irmã, porque não tem vergonha. No dia seguinte os dois se conversam por telefone. Sério? Sem saber. Que legal. Você vai lá, abraça a tua irmã, abraça de noite, que você é bobão. Sim. E, né, você fala, ai, me perdoa, porque... De manhã aí você tá estão resolvido. Bem. É o máximo. Deixa eu ver. Ele aqui. Achou? É, porque tem 8 do 11. É o Ariel, que chama Deus Criador. Teu horário bom. Cedinho, hein? 4h45, Salmo 93. Exaltação dos sentimentos religiosos, hein? Domina as ciências, as artes. Salmo 93? Tá aqui, ó. Aqui pra você. Tudo que você teu aqui. Vem aí. Salmo 93, característica de desempenho profissional, exaltação de sentimentos religiosos, gênio contrário, o que quer dizer? Guerras religiosas, seitas enganosas, é o que eu... É o conta que você tem que tomar cuidado pra não... Carreira profissional, área mais favorecida, advocacia, artesanato, ensino, já fui professor, restauração, estudo... Tá. Restauração, faça, eu tenho certeza. É, faça seu pedido, anjo Ariel. Tá. Não tem mais aí. Tudo da vida. Simplesmente tudo isso. Número da sorte 12, é o que eu tava perguntando. Tá. Tudo, tudo. Então, o contato com o anjo da guarda é super... Tem que ensinar as crianças a terem... Você tem filhos? Tenho, eu anjo da guarda, eles, doce companhia. Eu peço pro meu filho ensinar. Não me desampare nem de noite nem de dia. Um anjo cuida de 11 pessoas. O cara trabalha, normalmente. E ele é tão sutil, sutil, a essência dele, que ele não vem para cá. Ele tá lá na sétima, oitava dimensão e tá te mandando. E é pra você que ele manda. É muito legal. Pô. Pelo amor de Deus, gente. Um anjo da guarda é tudo de bom. E sobre viagem astral, qual foi o lugar mais longe que você fez ou uma coisa mais diferente que você viu? Assim? É possível você ir num lugar que você nunca foi e ver assim, tipo, eu vou até Paris ou vou até outra cidade ou não? Sim. Ou é plano só diferente? Eu era tão louca. Tem uma pessoa que também não vou poder falar, depois eu te falo. Uma senhora desencarnada. O Tucci... Ele fez projeção astral e foi pra Osasco. Perdeu a... Foi à toa a projeção. Mas fazer o que em Osasco? É, comer um pastel, um hot dog? Cara, o pior que não, ironicamente, todo sábado de manhã eu estou numa feira em Osasco pra comer pastel. Sério? É não, irônica. Cara, nossa, é bom. É porque, na real, o melhor é a companhia, entendeu? Ah, entendi. Então... Qual que é a tua história? Eu fui pra quinta dimensão, né? Que é André Luiz Nosso Lar, tem um filme... Eu não queria voltar, né, velho? Quinta dimensão é esse lugar aí. Na quinta dimensão. Nós estamos na terceira. Ah, é? Lá você não tem som. Só verde, verde, verde. Cores. Prédios de cristal para você estudar. Eu quero estudar na minha vida. Eu não tive tempo para estudar o necessário. Aí eu não queria voltar. Era muito, eu fiquei assim. Não tem som. É uma coisa do outro mundo. Então você vai morrer, vai ficar bonitinho, você vai para um lugar melhor, para um plano melhor. Então, assim, para mim foi muito bacana ir para a quinta dimensão. Como eu fui para o Vale dos Suicidas? Eu não consegui. Olha, para sair de lá foi difícil. É. Eu sei lá quem que eu tava pensando que tava morta, o raio que o parto me chamou, e lá fui eu, sem querer, e foi involuntário. Poderia ter ficado preso lá? Não, não ficava, mas eu fiquei carregada, que não foi fácil, hein? Precisei de várias, senão você fica louco. Aí eu fiquei na porta quieta, e eu vi que tinha um monte de gente puxando meu sapato, puxando meu pé, eles queriam ir, e eu tava, olha, de pensar, eu tenho vontade de chorar. Então, às vezes você acorda exaurido, porque você tá indo para planos inferiores, cara. Como que você pode dormir com raiva de alguém? É.
Pelo menos nessa hora, fala: perdão, Senhor, se eu fiz alguma coisa errada. E me perdoem aqueles que eu pratiquei uma coisa errada. Eu quero dormir bem. Eu preciso me recompor. Recompor a minha alma. O corpo está tudo bem, se recompõe. Se você dormir mal, você não é nada. Se você vai para um brau, você volta a acabar. Não tem gente olheira. É. Então, foi para um brau apanhar. Deus me livre. Não. Sentimentos bons, né? É difícil, hein, cara? Fala, Tuti. Ó, a Laura Sinigalha, ela mandou: minha vida profissional e financeira. Bom, não sei por que ela falou da vida profissional e financeira, mas ela falou: gostaria de saber mais sobre o Preto Velho. Ele já me visitou no sonho duas vezes. Data? É 30/6/97. Laura Soares Sinigalha. Ela falou de dinheiro? O que, que foi? É, ela falou: vida profissional e financeira. Gostaria de saber mais sobre o Preto Velho. Ele já me visitou duas vezes no sonho. Tá. Que são essas figuras? Preto Velho? É, são os Pretos Velhos são muito queridos. É da parte da Umbanda, do Candomblé. Mas ele é o quê? É um guia? Ele é um espírito de Preto Velho que esteve aqui há mais de 500 anos que nos ajuda. A função. Ajuda o quê? Ajuda o ser humano a progredir. Ah. Ele dá colo. Preto Velho, essa menina, fala pra ela, o que ela, de dinheiro, só andando de... vida profissional. Tá, vida profissional melhora só ano que vem, a partir de janeiro. Ela vai atrás. Mas ela tá com os Pretos Velhos, parabéns, são espíritos de luz que vieram te ajudar. É uma falange, né? Bem legal. Tem mais? Tem. Eu ia perguntar, tá. Tem, ó, o Douglas Austin falou... É, tenho muita dificuldade com relacionamentos e estou há 4 anos solteiro. Sempre conheço pessoas por aplicativo e nunca dá certo. Parece um ciclo sem fim, só com azar. É, Douglas Teixeira Gonçalves. É, não é Austin? Douglas Austin, mas acho que é só um apelido. Douglas Teixeira Gonçalves, 3/5/92. Nunca namora? É, falou, tem muitas dificuldades em relacionamentos e está há 4 anos solteiro. A hora que você perdoar seu pai... Seu problema é pai, ou talvez até mãe. Você vai conseguir se entregar. Viu, menino Douglas? É, mas existe amor pra você, mas tua janela cósmica do amor tá fechada. Ela só abre daqui a 1 ano e meio. Tá bom, vem alguém pra você. Mas primeiro vai ver como é que teu pai e tua mãe pra você. A Jéssica Locarini. Márcia, estou desenvolvendo a minha mediunidade espiritualista livre. Faço psicografias. Qual a sua orientação para não ligar para as pessoas que criticam? Não deu a data? Não, só... O que, que é mediunidade? É a capacidade... Médium entre você e um outro plano. Tá. Tá? Todo mundo é. Você também é. Ah, todo mundo é? Você é bastante. Você tem peixes e tem escorpião, não tem como. Tem um nível de mediunidade. Nossa Senhora. Uns desenvolvem, outros não precisam. Desenvolver porque tem mais. Eu devo ter um monte de dívida. Entendi. Pra estar. Sabe? Então, ela diz que está desenvolvendo psicografia sozinha. Importante é que você entenda o que é uma psicografia. Importante é estudar, né? Estudar Kardec. Para fazer uma psicografia. Eu não aconselho fazer autodidata, eu aconselho. Porque você pode estar com o espírito sofredor te enchendo o saco, falando que é isso, falando que é aquilo, e não é. Então tem que tomar um certo cuidado. Tem que saber com quem você está conversando. Estou à tua disposição, filho. A Beatriz Rodrigues mandou: preciso de um conselho, estou completamente sem rumo na vida. Beatriz Rodrigues da Silva, 6/2/2003. É o lance do 2003? Propósito. 2003? Isso. É o lance do que ela? De descobrir o propósito, talvez, né? Que ela esteja perdida, essa sensação de estar perdida. Né? Então vamos lá. No teu caso, Beatriz, todo mundo tem um santo. Você tem Jesus, cara. Jesus, você é uma jesuíta. O que que jesuíta tem que fazer para ter uma vida boa? Caridade. Ai, mas eu falo, uma vez por mês em um orfanato, botar teu corpinho para trabalhar, você vai ver o que a tua vida melhora. Você é precisa disso, no caso dela, tá? Márcia, deixa eu quebrar um pouco aqui. Quebra. Previsões, o que, que você vê? A gente passou por pandemia, estamos passando por guerras. Vai ter mais guerra lá fora. É isso que eu queria saber. A gente tem muita, 2024, como vai ser, e 2025? O que você vê pra gente? Guerra. Vai aumentar, vai escalar. Eu não vejo a bomba atômica agora. Não, nesses 2 anos não. Mas vai escalar, vai ter mais. Mas vai ser assim: estourou, estourei aqui, estourei aqui, estourei lá. Vai ter uma piora, infelizmente. Esse ano ainda? Sim. Putz. Não tem como segurar esse ódio, né? Guerra.
De novo, que me perguntaram de bomba no final do ano, não vejo bomba, não. Mas o que eu vejo de chuva, o que eu, no final do ano, eu falei, chuva, água, água, coisa desmoronando, você vai ver. A gente tem aí um momento muito pesado, né? Nas políticas do planeta. Muita eleição, muita eleição. Eleição nos Estados Unidos, eleição em vários lugares aí, né? Então vai ser pesado, vai ter encrenca, vai ter briga. O Brasil só melhora. Porque você viu, tá todo mundo desempregado de novo. É. Ah, mas tá, não, só melhora a partir de setembro para o Brasil. Então, assim, é um momento de oração. O planeta, graças a Deus, não tem guerra no Brasil. É, estamos longe, né? Se tiver um dia uma bomba atômica, vai ser no hemisfério norte. Só não vai pegar aqui. E a galera toda vai, quem ficar vivo, vai vir para cá, para o Brasil. Dançou também. Então, é um momento da gente agradecer, mas não é um momento fácil. Muita gente vai morrer de fome nesses 2 anos. E eu fico muito triste com isso, muito, muito, muito triste. Não tá bom, não. Tá ruim em todos os aspectos. Político, socioeconômico. E doenças, tipo a pandemia que teve. Doença, pode voltar? Pode voltar. Pior? Endemia de monte, né? Pandemia. A pandemia, você chegou a prever alguma coisa, aquela que teve pesado? Não, agora? E nem ninguém, vou te explicar por quê. Me fizeram essa pergunta. É, porque uma coisa que atingiu o mundo inteiro, expressa, né? Mas nenhum viu. Ninguém falou? Não. E por que pandemia ninguém viu, né? Porque não quis? Não. Quando uma coisa é criada, você não vê. Ah. Tô clara? Entendi. Então, ela não foi... Não aconteceu naturalmente. Olha, nossa, que horror, velho. Tá louco. Quem tem essa... Tá entendendo? Então, como é que eu vou prever uma coisa criada? Mas, difícil. Mas você prevê aquilo coisa, que... Mas daqui pra frente algum tipo de doença? Eu acho tipo muita de... doença de pele. É. Eu vi, né? Pele. Câncer. Eu vi, eu não sei, umas coisas horrorosas na pele das pessoas ainda esse ano. E vejo doenças coletivas fora do Brasil. Ai, a pandemia, não sei se chega a pandemia, mas é coisa grave ainda. Muita gente morrendo esse ano. É. Então, e ano que vem melhora? Melhora a partir de março. Mas esse ano tá ruim. É um aninho ruim, hein? É? É ano de mudança? É um ano que tá pegando a galera pesada. Tá pegando a galera que não ora. E infelizmente o mal parece que tá quase vencendo. É. Você entende o que eu tô falando? Uma sensação meio ruim, né? Em todos os sentidos. Vocês que são aí intelectuais, vocês sabem. Não preciso falar como é que tá o governo de cada país. Não preciso falar. Vocês sabem o que vocês estão vendo. Crises. Crises e mais crises, coisas criadas para matar gente, porque existe uma elite que acha que tem muita gente no mundo. Os caras estão construindo um bunker, né? Estão esperando um grande. Porque eles fazem bunker e nós nada? É, por que você acha que eles estão fazendo bunker? A gente que se dane. Por quê? A elite sabe o que vai acontecer. Se eles provocam? Exato. São eles que provocam? Exato. Os Simpsons? Previram tudo. Por que você acha? Por quem quê? É dono dos Simpsons? Pessoal da elite. Ah, é? É óbvio. Ah. Assistam os Simpsons. É, pra saber o que vai acontecer. Então, pois é, mas ninguém sabe mais dessas coisas. Porque a galera que faz a Terra virar do jeito que tá, que é uma elite, que promove tudo de bom ou de ruim, é óbvio que eles sabem. É. Que horror, hein? Total. E Tuti, fala aí. Vai, Tuti. Ó, tem uma pergunta aqui também da Ana Paula Cordeiro. É, como ativar a mediunidade para quem tem o dom? Ana Paula Cordeiro de Jesus. Estudando. 9 do 11 de 83. Estudando o quê? 9 do quê? 9 do 11 de 83. Vá a uma federação espírita e faça 5 anos de curso de mediunidade. Ah, tem? Eu vou lançar esse curso, cara. É, tem que lançar. Eu preciso lançar. É, tem que estudar. Que tipo de médico você é? Aquele que escuta? Não, é o de cura? Não, é o de transporte? Que raio de médico? Porque senão ela vai ficar médium. Ela tem que ficar ótima. Você entendeu? Cara. Você estuda, você começa médium e termina ótima. Nossa, cara. Não gostou? Do... Não, adorei. Você é incrível. E famosos, celebridades, o que você já viu esse ano? Ai, Fábio, nem lembro de tanta coisa, velho. É, não vou lembrar. Bom, se for lembrando, vai falando. É, mas então. Assim, alguma coisa diferente? Vou lembrando. Morte de gente famosa, assim. Eu não vejo morte, não. Ah, não vê, né? Tá certo. Mas vê o quê? Normalmente o quê? Casamento? Casamento, você vai ter dinheiro. Quem vai ficar famoso? Ah, depois eu vou te contar o main-off. É, tá. Tem coisa que não dá pra falar. Não, mas só. Não fala quem é, mas fala o que não que posso. Vai. Ah, não posso. Se falar, descobre. Eu não posso. Ah, tá. Fala, Tutis. Ó, o Ivo Júnior mandou. Como? Ivo Júnior. Falou: estou com muitos problemas no casamento. Gostaria de saber se devemos continuar.
Ivo de Castilho Vieira Júnior. De Castilho? Isso. Peraí que o negócio é sério, não é uma brincadeira isso aqui. Data? É 10/1/88. E Aline Cristina do Carmo. 3/3/88. É o casal? Isso. Triste isso, hein? Como é que ele falou? Fala de novo. É, estou com muitos problemas no casamento. Gostaria de saber se devemos continuar. Não. Acabou. É? Ai. Putz, que triste. Não tem mais jeito aqui, velho. Não tem. Ele tá num ano encerrando o ciclo, não tá errado. Vê se tem criança no meio, mas o que você quer que eu te fale? Aqui não tem jeito. Tá. Fala. Tuti. Pode mandar, velho. Ó, tem uma pergunta minha. Tá. Que muitas vezes, às vezes, eu sinto o cheiro... do velório do meu pai. Muitas vezes lembra? Eu sinto o cheiro do velório. Que é um cheiro tipo o quê? Cara, eu não sei. Eu flor. Só vem o cheiro assim. De flor, eu lembro do velório do meu pai. Nossa. Eu queria saber o que pode ser isso. De duas uma, ou teu pai se encosta. Tipo o quê? Tá perto? Tipo, o pai dele fica perto, cheirando. Ou teu psique guardou isso como uma coisa muito ruim e na hora do desespero ele pensa: eu preciso do nome do seu pai, data de nascimento e morte. É Norberto Luiz Notari. Quer mexer nisso agora? Quero. E os parentes descarnados, eles ficam perto da gente por quê? Pra ensinar ou porque estão perdidos? Não, a maioria tá perdida. É. Enchendo o saco. Norberto? Norberto Luiz Notari é... Luiz? Luiz com Z. Notari. Notari. Data que nasceu? É 17/2/58. Moço, hein, menino? Data que desencarnou? É 20/5/2017. Causa morte? É, eu ia perguntar o que câncer. Foi. Não, não, teu pai tá na quarta dimensão com a família materna. A mãe dele tá viva? Não. Então tá com ela, avó, bisavó, papapá, se tratou. Teu pai tá num lugar bem legal, chama Escola de Santo Agostinho. Então não é. É o teu psiquê. Que pode ser então? É, pode ser uma. Ele em desespero ele... com aquele momento que vira e mexe. Terapia. E o que? Salmo, quando vem, Salmo 33, pega, sabe? 33. Graças a Deus que teu pai não tá aqui, velho. E essa sensação de que... De que... Nossa, ele tá bem mesmo. Tá bem? Amém. Toda segunda-feira... Hoje é segunda ou não? Terça? Hoje é segunda. Toda terça, toda segunda abre um telão lá, ele não vem pra cá. E ele vê você. Amém. Vocês. Amém, Jesus. Só vê, tá? Não pode ficar falando. E quando você tem sensação tá que tá sendo observado ou seguido? Eu já tive isso. Então, você tá sendo observado. É? Não parece que... É. Pô, não tem ninguém que você... Tem dois ou três. Sabe quando vai pegar aquela aguinha na madrugada que você sai do quarto? Ah, eu adoro escuro. É, então. É terrível. Eu nem olho pra trás. Fala, Tuti. Ó, vamos lá. Tem uma aqui que eu tinha separado. Ó, muitas maldições na minha família. Estamos em processo de cura. Sétima geração. Vamos nos unir novamente? É data 8/7/75. Viviane Oliveira Nunes. Quantas gerações pode perdurar uma maldição? Sabe? Até que as pessoas se amem. Ah, pode ser, tipo, muitas gerações. Você vê, essa menina tem o coração bom, ela pode quebrar isso, hein? Ela vai ter que fazer 30 dias a hora da misericórdia, viu, menina, no meu site, mais 60 dias de jejum. É fogo. Se ela fizer isso, ela quebra a maldição. Duvido que ela consegue. Sem sexo, sem álcool, sem carne vermelha, sem leite. 60 dias. Aí ela quebra a maldição. Sem fumar também, sem lógico. Fumar também? Fala, Tuts. Ó, vamos lá. O Jimmy perguntou: vou me dar bem no meu novo emprego? 3/7/87. Essa eu respondo. Ele trabalha aqui, velho? Menino? Esse aí trabalha. É. Melhor não responder. Ele é filho de São Jorge, portanto é um cara que vai se movimentar aqui dentro. Quer dizer o quê, filho de bom, São Jorge? Ah, bom. É arrojado. Tá. Não vai ficar, eu vou por aqui. Não, eu vou por aqui porque isso e aquilo. Tem um objetivo. Tem objetivo. E tem a Nossa Senhora Aparecida, que nunca vai te faltar dinheiro. Portanto, deixa eu ver aqui onde você tá. Opa, tá bom, vai se dar bem. Aqui esse ano você tá bem. Tem que obedecer, viu, velho? Porque você não gosta de obedecer. É verdade! Cara! Olha só isso! Olha isso! Manda aí. Oh. Ou você segue regras aqui ou você cai fora. Tô avisando. Cadê o moleque? É isso aí, olha lá. Você tá ouvindo? Vai, Tuti. Ó, a Casey Skell. É Shell. Case com K. Case com K e S-C-H-E-L-L. S-C-H-E-L-L. L-L, ó. É Casey Gisele S-C-H-E-L-L.
LL Skel dos Santos. Ah, é, 26/11/96. Peraí. Viu, moço? Vou repetir, porque o patrão aqui obedece, não. É rua. 26/11/96. É, quero saber como será minha mudança de país. Posso arriscar ter o primeiro baby lá? Bom, tá num ano excelente pra isso. Vai arriscar? Não, tem que ter o neném. Você tem uma coisa chamada síndrome da estrangeira. Nasceu pra morar fora um bom tempo. Vai embora. Pô. Ó, que legal. O Marlon de Lunas falou: minha esposa tá passando por um momento muito conturbado no trabalho. Tá muito insatisfeita. Queria saber quando terá uma nova oportunidade. Nayara Rizzati de Souza Lunas. Peraí. Data? 19/9/1990. De novo, ela trabalha? Sim, só que ela tá muito insatisfeita. Ela reclama demais da vida, né? Cheia de encosto. Ô, menina, você é cheia de encosto, né? Você tem uma mediunidade ostensiva, então vai, todo trabalho você vai achar ruim, né? Agora, um novo trabalho para você só a partir de agosto. Ó, a Larissa Barbosa de Souza. Calma. Do 4/99. Uhum. Vida espiritual sempre um tormento próximo ao meu aniversário. Nasci em uma sexta santa. É normal isso? Normal. 30 dias antes da gente fazer aniversário, o que acontece? É, o teu sol fica mais afastado, a tua vida fica mais afastada do sol, 30 dias. Vai se afastando e começa de novo no dia que você nasceu, que o sol estava lá. Sim. Então, obviamente que é perfeito isso. Todos nós temos... O que mais que ela perguntou? É... Ixi, deixa eu achar. 30 dias antes do aniversário é uma bomba, velho. Ixi, não tô achando. É normal, tá? E... É só não dar ênfase a isso. Você está num ano de grande mudança na tua vida, inclusive de marido, se tiver. Toma cuidado. Eu estava vendo que você previu a morte da tua mãe. 15 minutos. Como que foi essa história? Eu estava com uma pessoa que eu prezo demais. Eu fui fazer um programa em televisão, né? Que ano que era? Luciana Gimenez. Que ano foi? Que minha mãe estava internada. Minha mãe foi com 88 anos. Com 85 ela encerava a sala. Nossa. Talhando na foto. Sei, sei. Aquela exposição. Você estava na Luciana Gimenez? Eu estava na Luciana. E eu estava me maquiaram. Mandei chamar a Luciana, estava na coxinha. Falei, Lu, eu não vou conseguir. Minha mãe está morrendo. Ela falou, que é isso? Oi, Luciana, um beijo. Gravei ela. Falei, minha mãe está morrendo. Minha mãe está indo embora. Eu não vou conseguir, velho. Eu não consigo entrar porque vão me chamar. Minha mãe está morrendo. Eu me lembro que ela parou tudo, desligou tudo, ficou comigo ali, de mão dada. Aí o telefone, de 15 minutos, pá, morreu. Eu saí desnorteada. Putz. É, minha mãe não era para ter, assim, pra gente tava bem, é. Pra te prever, né? E pra você como foi, sendo sua mãe? Porque é mais distante quando é outra pessoa, pra você... Doeu como dói pra você. Dói, né? Não tem, doeu não tem muito, jeito. Cara. Doeu como dói pra todo mundo. A morte do pai dos meus filhos doeu muito, pô. O cara morava comigo, com as enfermeiras, bem ou mal, eu o brincava... O fato de ter conhecimento não muda nada, né? Eu acho que não, o coração não muda. É. Né? Ninguém quer que a gente morra, ninguém quer que a pessoa que a gente gosta morra. A Luciana, eu devo isso a ela. Ela parou tudo meia hora antes, foi nem 15. E ali nós ficamos, eu falei, pelo amor de Deus, segura minha mão, minha mãe tá morrendo. Você tá louco? Putz. Luciana, segura. Pá! Eu tremi assim, ó, pra sair de lá. Nossa Senhora, terrível. Bem tarde da noite. É a morte, né? Ninguém quer, mas vai fazer o quê? A parte, faz parte. É. E pra quem tá lidando com a morte agora, alguma coisa assim, o que você falaria pra essa pessoa que tá de se luto? Teu pai tá você que tá de luto? É. A morte não existe. Como assim? Ela é só uma transição? É só uma passagem, uma transição. A pessoa que você tá chorando, né, que foi embora, tá viva. E aprenda a viver a tua vida intensamente. Sabe, assim, não deixa pra amanhã. Você não sabe se amanhã vai ter uma bomba, acaba tudo? Eu não é? É? Eu tô falando sério, você também. Eu sei que você trabalha demais. É. Então, se divirta mesmo, cara. O tempo passa. A mulher é alegre. É no piscar de olhos. Acabou. E você vê gente, no final da vida, ela nunca reclama que queria ter mais dinheiro, né? Sempre queria ter mais tempo com meus filhos. Que lugar que tem mais oração, você acha que é na igreja? Não. No hospital. Exato. É? A pessoa fala, pô, o que eu tô fazendo aqui?
Eu já fiquei em hospital, eu sei. O que, que eu estou fazendo aqui? Me dá saúde, eu quero andar. Aí você tem perna para andar e fica reclamando. Meu filho, você não precisa ter dinheiro desse jeito. Você precisa ter um bom emprego, você precisa ter escolaridade. Você precisa ter... A única frase que eu te digo, Deus não erra. Fala, Tuti. Ó, vamos lá. O Ed Silva falou... sou recém-batizado na Umbanda, faço curso de Atabaque e Ogum. Gostaria de saber como será minha vida mediúnica. Mediúnica. Ed Carlos do Santo Silva, 5/11/85. Sensacional. Filho de Santana, você também. Santana é a avó de Jesus, é mãe de Maria. Ah. É uma velha, veio para trabalhar. Claro, Santana te dá a mediunidade de cura. Vai embora, vai embora. Ogum perfeito, vamos bater tabaque. Ó, o Rafael Lubowski falou, preciso muito saber sobre a minha vida financeira. Rafael Lubowski. Com K isso? É L-U-B-A-W-S-K-I. Tá. 27/5/2002. O que, que ele quer saber? Ele precisa saber muito sobre a vida financeira dele. Ele podia falar o que ele faz, né? É. Pô, tá bom. Só melhora em dezembro. Mas uma oportunidade que vem aí a partir de dezembro fora do normal pra você. Vai à luta, cara. O Cláudio Alves falou, minha esposa não acredita... Mas adoro você gritando, vai lavar o cabelo. Fala um pouco da minha personalidade. Cláudio Rafael dos Santos Alves. Peraí. Data. 9/10/1979. Você é filho de Nossa Senhora Aparecida, clarividente. Clarividente é o seguinte. Você olha pra uma pessoa, você fala, presta, não presta. Ela não é legal. O que, que ele quer saber? É, um pouco da vida dele. Não, tem que ser uma pergunta objetiva. É, tem que ser objetivo. Um pouco da personalidade, ele falou aqui. Então, clarividente. É um cara amoroso. Só, não posso falar mais nada. Tem que ser uma pergunta objetiva. Fala. Ó, vou fazer mais uma pergunta minha. Só porque me bateu a curiosidade. Tá. Você consegue falar quando eu vou ter filho? Só pra saber até quando eu posso... O que, que é, velho? Você nem começou a namorar, cara. Calma, não, não, cara. Eu quero véio. Saber, só pra saber até quando eu posso sem camisinha, entendeu? É só pra ter essa... Você acha que pode? Ignora, vai, é o próximo vídeo. Vou ignorar isso. É, vai, vai. Olha as ideias. Vou ter que ver seu esperma, velho. É, cara. É, se catar, velho. Dá um copo aí pra... Ó, o Michael Producers... Michael? M-A-I-C-O-N. Márcia, após ter grave Covid em 2020, minha esposa foi diagnosticada com bipolaridade. Uhum. O que posso fazer para ajudá-la? Uhum. Rafaela Marmite, M-A-R-M-I-T-T, 5/7/89. Eu já falei que canceriano tem essas coisas de bipolaridade, né? Aqui precisa de tratamento clínico, tá? No meu site tem uma coisa que... Chama a Dr. Bezerra de Menezes, ele energiza a água, tá? No meu site tem como energizar a água pra ajudar essa menina. Ela realmente é bipolar, mas nada que ela não resolva, gente. O médico. Manda. Ó, a Mariana Bernardi falou, minha esposa tem um irmão que foi morto e ela quer saber como ele está. Rapaz, calma, hein? Isso aí eu preciso ver com calma. Vai, nome. Ricardo Garcia da Silva. Pera. Nasceu 16/12/1990 e morreu 21/10/2010. Causa morte, não falou? Não, não falou. Tá. Ele ficou até 2015 no umbral. Hoje, graças a Deus, ele já está na quarta dimensão. Sendo tratado e aceitou, tá? Então tá bem, teu irmão. Ele vagou bastante. Graças a Deus, agora ele tá bem. Ó, a... Vai voltar, hein? 2 anos pro teu irmão voltar. Ó, a Ana Paula Cordeiro de Jesus também mandou pergunta a ela sobre esse eclipse e o tal do apagão mundial. Vai acontecer mesmo ou não? É, vai ter agora um 8 de abril, um eclipse total do lá, sol. Né?
lá nos Estados Unidos. É, lá vai ficar tudo escuro. Estão me perguntando da explosão solar, é, né? Vai esse ter, ano tem muito... Vai ter isso, esse ano vai ter. Ah, mas o mundo todo fica... Não acredito que o mundo todo, mas um bom tempo... Três dias... Eu tô com comida guardada. Se eu tô com comida guardada é porque eu acredito que esse apagão vem assim, tá? Vamos lá, 70% de chance. Tá, vamos lá. É, deixa eu ver um aqui. A Brenda Tamagnini tá. Perguntou, tá. Queria saber sobre minha vida profissional e sobre minha vida amorosa. Só uma pergunta, data. 5/5/98. Tem muita gente, só uma. Profissional e amorosa? Isso. Essa taurina tem dinheiro, velho. Ela tem dois santos do dinheiro, hein? Bom, a vida profissional dela a partir do mês 10, ponto. Quer que eu fale duas? Mas não é legal, tem tanta gente. Amor, não vi nada de novo, nem esse ano, nem ano que vem. Próximo. Tá, vai. Vamos lá. Ó, uma pessoa mandou uma pergunta meio pesada aqui. É que, ah, isso não pode falar o nome, né? Então fala sem o nome, que aí ela decide. Se for ela pesada, vai ter bomba, hein? É, vamos lá. É, ela falou, ó, o meu irmão... É, fui violada pelo meu irmão, psicopata. Queria saber quando ele irá desta pra melhor, pra eu deixar de viver com medo. Nossa, que pesado. E ela mandou nomes, mas não fala. Mandou tá, os velho. Nomes, mas... Impossível, né? É. Depois você me dá em off. Tá bom. Primeiro que você não tem que esperar teu irmão morrer pra você ficar bem, né? Você tem que sair de perto do teu irmão, conversar com seus pais. É, isso é mais comum do que você possa imaginar. Sério? Que é muito triste. É muito triste. Melhor até antes de vômito. Essa menina tá mal por conta disso. Então, assim, como eu te disse... Procurar a morte... alguém pra ajudar, né? Então, terapia, né? A morte eu não vejo. Mas ela não pode ficar perto desse irmão. Claro que não. Você imagina o pânico que essa menina tem que ele vai pegar. Então, fala pra tua mãe e pro teu pai. Será que sabe? Fala pra tua mãe e pro teu pai. Vou matar teu irmão. Aí o problema já não é teu. Mas tem que falar. Ela tá sofrendo, me deu ânsia. Senão ela não consegue... Viver. Viver, né? Fala, Tudis. Oi. Perguntaram aqui também se você sabe quem vai ganhar o BBB. Ah, é. Juro que é o Davi, cara. É mesmo? Nem precisa ser Bidu, velho. Ali, como tá hoje, é o Davi. Não tem pra quem ali. O Davi fala o que ele quer. É um menino simples. O Davi, não sei se vocês não assistem, mas assim, a aura do Davi é de ganhador. E ele tem tudo pra ganhar. Olha, vai ser um azar o moleque não ganhar. É. Só se ele bater em alguém, paciência. E aí uma pergunta pessoal minha e do Tucci aí, que é o seguinte, a gente torce pro mesmo time. Não, cara, eu ia perguntar isso. E o Corinthians tá muito mal. A gente tem chance no brasileiro aí ou não? Brasileiro é quando? É, segundo semestre, é, né? É. Não precisa nem ser brasileiro, qualquer coisa. Qualquer coisa, a gente qualquer vai ganhar algum título esse ano? Jamais. Ah, ela falou com muita certeza, ela nem pensou. Eu não aguento mais, cara. Do Corinthians e perguntaram do Palmeiras, que eu vi melhorar bem. É, eu vi Palmeiras falar, tá bem. Tá bem? Tá bem. Eu não assisto. É. Mas o Corinthians tá mal. Tá mal demais. Que pena, né? É. Não é a mulher que cuida do Corinthians, aquela mulher que eu gosto, é do Palmeiras. Não, a Leila é do Palmeiras. Bota a Leila lá, velho, dá dinheiro pro povo. É, a Leila podia colocar um dinheiro lá pra nós, né? Cara, qualquer pessoa podia colocar dinheiro lá. Eu juro que eu não me importo. Fala, Tuti. Esse ano, infelizmente... Não é esse ano. Não tem jeito. Manda aí. Ó, também estão perguntando aqui, ó. Deixa eu pegar uma aqui. Camila Campos Oliveira, 26/2/1997. Como é minha roda da fortuna? Tá. Terei vida profissional? Inclusive, eu também quero fazer uma pergunta, que é, o que é a roda da fortuna? É, o que é a roda da fortuna? Tem uma carta do tarô, né, que chama Roda da Fortuna. Tá, então vamos lá. Todos nós temos a roda da fortuna na astrologia. Até um mapa meu, que quem quiser saber, demora 4 meses pra entregar. Tá. Onde está a sua roda da fortuna na astrologia? Poucos têm na espiritualidade. Ela tem. Meia. Quem tem inteira, ganha na loto. É raríssimo, raríssimo. Então, você tem sorte. Você tem a meia roda da fortuna na espiritualidade, mas como todo mundo tem inteira na astrologia. Na astrologia, tá. É uma menina de sorte. É isso, então, a roda da fortuna? Roda da fortuna, ela mostra pra você...
melhor momento da tua vida, profissão, no mapa mostra tudo. Que profissão vai ser legal, dá algumas. Que momento vai ser bom pra tua vida dar uma, ganhar dinheiro. É bem legal o mapa da Fala, Tuti. Ó, tem uma meio pesadinha aqui também. Caramba. Ó, meu pai me abandonou quando criança e ano passado voltou doente com câncer. E desde então não tenho paz e estou tendo que cuidar dele. Quando as coisas vão normalizar? Essa pega você o nome, imagina? Tem nome aqui. É pra dar? Não sei, o que você acha? Ai, normal. Fala. Carolina Duffles. Tá. D-U-F-F-L-E-S Cole. Nossa. Tá. C-O-L-E. 25/5/82. Não é fácil, coitada. Fala de novo a pergunta. É, o pai dela abandonou ela quando era criança ela e agora. Não deu pai, não. Não, deu. Fala. E agora ele voltou com câncer e ela tá tendo que cuidar dele. Quando as coisas vão normalizar? Um ano e meio. Para bom entendedor, meia palavra basta. Escuta aqui, menina. Se o teu pai te largou, era inimigo de vida passada. Se ele voltou, você era inimiga dele de vida passada. Faz teu papel, velho. Trata bem. Tá? Ó, a Laura Santos. Perdi tudo. Meus avós, minha mãe, meu pai é ausente. Me sinto perdida, sem motivo e sem razão. Preciso de uma direção. Laura Maria Brito dos Santos. É, 28/8/2000. Médio de cura. Trabalhar essa mediunidade, vai estudar isso. Ela não tem mãe, pai, não tem ninguém nesse mundo? Ela disse que perdeu todo mundo. Nossa senhora. Tá louco. Eu acho que todo mundo é uma maneira dela falar. Você tá num ano bem ruim, né? É... Essa tua solidão melhora muito a partir de setembro de 2025, tá? Vou falar uma palavra de novo. Deus não erra, filha. Essa tua solidão é momentânea. Ó, o Lucas Fernando Vicenzi. Márcia, sou enfermeiro. Vejo morte e sofrimento diariamente. Nossa. Às vezes sinto uma sensação estranha que não consigo descrever. Alguma dica para chegar em casa e conseguir descansar? 15/9/94. Nossa, o cara é médio ainda. Rapaz! É. De que ano? É, 94. Meu querido, enfermeiro e médico tem que tapar o umbigo, né? O cara que morre, ó. Você tá ali do lado, ele pá, gruda em você e começa. Sugar você, simples. E você já acostumou, você tá anestesiado. Então pra você aquilo não é nada. Não, não criticando. E aí você leva um monte de defunto pra sua casa. Fecha o umbigo, salmo 66, 33 e vamos embora. Não tem outra saída. Ó, o Rafael Sampaio. Sinto que estou sendo observado. Uma sensação de medo assustador. Até parece que vejo, mas não consigo focar. Deixa eu ver se desaparece. É pânico. Deixa eu ver se é pânico. Data. É 29/7/96. Você tá sendo mesmo observado. Ixi. É... Faz uns 16 dias de um jejum aí pra ver se a gente consegue. Ele tem a sensação? Não, ele tá sendo. É terrível isso pra ele. E ele tem medo, coitado. Você é filho de um santo que eu amo, que, né, que São Miguel Arcanjo, de um anjo. Que tal você fazer os 21 dias pra São Miguel Arcanjo tirar tudo isso? Tem no meu site, Fábio, os 21 dias? Como fazer? Tem. Tá. Márcia, e extraterrestre? Você falou de outras... Ah, eu vi, né? Você já viu, já teve Não contato? Não gostei, né? Como então que vamos é? Lá, vamos lá. Quem são? Eu tava com 11 mulheres... no spa, no Embu. É, uma delas... Posso falar? Filha. Tá, entendi. Tava lá todo mundo, já rezando, eram 11, tinha uma da Sodexo, bom, enfim. Já era 11 da manhã, um sol de rachar, e a gente ali, uma grama. De repente, velho, uma ventania, olha, furacão é pouco. Todo mundo viu o vento, todo mundo viu tudo. De repente eu olho assim pro horizonte, um disco pequeno, em princípio prateado. Ele veio enorme, parou na nossa cabeça. Nossa. Ninguém via, só via o povo, só via aquela coisa horrorosa daquele vento. Quando eu olho assim, aqui, ó, eu não gostei. Um homem. Era homem,
não sei te dizer que era homem, porque não tinha parte íntima. Parecia uma casca de árvore, marrom, telepático. Ele falou, vou curar aquela. Eu falei, tá, manda, tudo telepático, manda sentar no meio da roda, uma roda imensa. Aí ele fez assim, ó, e esta aqui, não era ela doente, esta aqui é uma das nossas. Nossa. Ela sabe tudo. Eu, por exemplo, onde tá aquela placa, tava a menina que tava com um tumor na cabeça. Ela fez, ele fez assim, manda ela esticar o braço em direção à cabeça, te juro, todo mundo viu. Ela fez isso aqui, vermelha, tumor. Você entendeu? Tinha uma doente, foi pro meio da roda, ele energizou a mão da... Ficou assim, ó, vermelha, e ela fez assim, e tirou. Todo mundo viu, a gente enterrou. Rapaz, que medo. Ele falou, pode ir embora, você é uma das nossas. Eu falei, eu não sou uma de vocês. É, mas você é uma das nossas. Daqui a um ano você volta e procure uma rosa, uma flor para vocês. Rapaz, eu fui para tudo quanto é ufologia do Brasil. Acho que passou na TV. Mostrou que eles eram do bem, papapá, papapá. Que não tinha nada com isso, era. Que é da linhagem. Foi junto. Passado um ano, você acha mesmo que eu, louca do jeito que eu sou, eu vou lembrar? Lembrou? Vamos lá, Embu! Não tinha mais o spa. Tinha um ginásio. E a gente circulando, cadê a flor? Num canto assim, uma flor imensa, amarela, desse tamanho, tá guardada, que eles deixaram para mim. Eu gostei, não, eu fiquei com medo, de verdade, foi uma coisa muito pesada para mim. Assim, eu tô acostumada com gente morta, mas ET, mas eu nunca mais vi. E não é, a história deles não é comigo. É provavelmente aqui. Mas não é fácil de ver ET, não, mas existe, lógico que existe. E demônio, Lúcifer, o que, que são? São anjos? Existe? Não caídos, existe? Né? Lúcifer são mesmo? Era um anjo que caiu, ele queria ser Deus. E qual a função dele aqui nesse mundo? Te atazanar, né? É? É. Ele quer você de escravo dele e subestimar Deus. Deus. Porra. Ele vence por um bom tempo, mas... É? Não, mas no fundo quem vence é Deus. Mas ele vence. Ele vence, ele ilude, né, os caras, os filianos, né? Ele ilude todo, vai com sangue nele, dá quebra a cabeça de uma criança e dá para ele que ele vai adorar, ele vai te dar um bonitinho carro. Ele vai te dar sucesso. É, mas vai cobrar. Porra! Que sangue, velho! E ele tá no inferno ou ele tá aqui? É, ele vai e volta, né? É. O inferno é, é um inferno plano? O inferno é um estado emocional. Ah, é? É pior, não é um lugar? Olha, eu nunca vi o inferno. Nunca conseguiu ver. Deus me livre. Mas é, inferno, eu acho, eu entrei num inferno chamado Vale dos Suicidas, mas ali ainda não é inferno. É, inferno antes... é gente ruim afim, que sabe que Satanás comanda. Isso é mentira, que eu nunca entrei. Entendi. E não faço nem questão de entrar, mas existe, lógico que existe. E a Terra está bem tomada disso. É. Fala, Tutis. Ó, vamos lá. A Helenice de Faria Notari. Peraí. Também é um sobrenome que você, cara? Não, coincidência. É sua mãe? Apenas talvez. Sim. Você acha certo isso aí? É, você tá usando tá o chat. Tá vendo? Tá usando aqui pra falar. Vai, vai. Sinto que estou sendo invejada. É coisa da minha cabeça ou pode ser isso mesmo? Data. Eu lanço de olho gordo. É 23/3/1966. Existe esse negócio de olho gordo, porra, inveja? É. Pela própria família, sim. Como que você foge desse tipo de coisa, de inveja, de gente desejando mal, querendo suas coisas? Você vai fazer o ritual da inveja, você vai tomar banho de sal grosso toda semana. Você vai fazer cara de tonta pra família que tem inveja. Você acha? Então vamos lá, se a gente não é invejoso. Tá. Tá? Vamos lá. Vamos supor que eu tivesse uma irmã que morasse em Miami, com puta casa, que tivesse carros e que vivesse uma vida maravilhosa. E eu moro aqui em Pirituba, City. Sim. Humildemente, não tenho casa. É normal eu sentir inveja. É normal do ser humano sentir inveja. O problema não é essa inveja. O problema é a pessoa querer ser o que você é. Ah, e falar que você não merece. Então tem gente que odeia a mãe dele. Ela não merece a casa, porque a casa tem que ser minha. Sabe assim? Entendi. Essa inveja é de matar. Tá louco.
Fala, Arthur. Eu não tenho, graças a Deus. Ó, o Arthur Diniz mandou: o Caveira, ele já me levou deserto, cemitério, umbral, mostrou inferno. Esse dia uma mulher dos olhos de luz abriu a porta do meu quarto. Minha gata foi à porta. Quem é? O Caveira? Eu Exu Caveira. Ah, tá. Tá, tudo bem, Exu é maravilhoso, sabendo trabalhar. Será que vai estudar isso, né, garoto? Para reverenciar, inclusive, o Exu é que traz dinheiro, né, para as pessoas. Ele trouxe o quê? Uma mulher de olho no uma mulher dos olhos de luz abriu a porta do meu quarto. Minha gata foi à porta. Quem é? Jamais eu saberia. Porque eu também jamais saberia se o Caveira é o Caveira, né? Eu não saberia se é psicológico ou se é real. Que o Caveira existe e é bacana, é. Ó, tem mais uma aqui. Se tem, tem como falar algo do caso Robinho e Daniel Alves? Se tem algum espírito, é alguma coisa assim? Pesado, né? Não vou, né? O Daniel tá preso, não é isso? É, saiu e o Robinho saiu? Foi preso. É, pagou uma fiança, saiu e Neymar, o Robinho foi preso. Falaram que foi o pai do Neymar e depois falaram que não, mas ele mentiu. Não é, né? Ah, não é? É? Tá bom. E o Robinho foi preso. E o Robinho acabou de ser preso, sim. O que você quer saber? Gente, isso é abuso do poder. Muito poder traz uma sensação de que nada vai acontecer. Mas eu posso, eu vou enfiar onde eu quiser. Poder, dinheiro. Infelizmente é isso. Infelizmente é isso. E no caso da Ana Hickman, você viu alguma coisa dela, dessa separação? Você tinha visto? Isso vai longe, hein? Vai longe? É uma briga. Agora tá com o Edu Guedes, né? Estão apaixonados. Eu gosto muito do Edu, a Ana eu não conheço. Edu parece ser bem legal. Você não sabe como é legal. Então pra trazer ele aqui, quero muito. Ai, traz. Você vai gostar muito. Ela já veio. Ela veio há um mês atrás. Eu acho que essa história de amor e ódio vai longe, cara. Sério? Porque tem ódio misturado, né? Não é só. Sabe, um dos dois tem que abaixar a guarda, velho. E eu não tô vendo ninguém abaixar. Então, eu acho que essa encrenca vai longe, eu acho chato. Tomara que o Edu aguente essa parada, né? Porque isso atrapalha. Ela merece ser feliz, como ele também, né? E o menino, né? E ele também merece, né? Claro. Aqui foi. Foi. Pô, Márcia, obrigado demais. E pra encerrar, eu sempre faço três perguntas finais. Agradecer demais teu tempo, teu filho correr. Tá aí, eu sei que você tá mal, né, e pô, obrigado. Nossa, por seu tempo, mas vai melhorar, vai melhorar. Vai melhorar. Só explica pro pessoal, né, foi que você comeu um peixe que você falou, gente, né? Eu tô ruim porque eu comi um peixe. E no passou hotel mal. Maravilhoso, só pode ser, né, porque outra pessoa também passou. Total. Ah. E a primeira pergunta, eu queria saber qual foi o momento mais difícil da tua vida ou da tua carreira, Márcia. Mais o que feliz? Mais difícil. Da minha carreira. Ou da vida, né? Que às vezes mistura. Eu perdi meu pai, né, velho? Você tinha quantos anos? Ai, eu era. Novinha? Não. Eu já era casada, devia ter uns 27. Ah, nova. Meu pai era que eu sou. Então, você imagina pra mim como. Ele era meu herói e meu bandido. Eu tinha medo do meu pai, cara. Mas ele era sério. Mas perder meu pai, olha, mais que perder minha mãe. Sério? Você acredita? Foi uma coisa alucinante. Eu fiz 8 anos de terapia. Por causa disso? E sabendo que ele estava bem, sabendo. Mas assim, perder meu pai foi perder o chão, foi perder aquilo que eu aprendi na espiritualidade. Então acho que o pior momento da minha vida foi esse. Foi. Foi o pior, com certeza. A segunda pergunta é a seguinte: a gente vai morrer um dia, desencarnar, e esse vídeo, esse programa vai ficar mais tempo do que a gente aqui na Terra. Ai, que delícia. Fala pro pessoal do futuro que tá vendo a gente daqui 300 anos, quais seriam suas últimas palavras para esse pessoal aí, seu epitáfio. O meu epitáfio será: valeu. É? Confesso que eu vivi. Gratidão. Plena. É mesmo? Nossa. É bom viver, né? Mas eu vi plena, machucada, pobre, sem dinheiro, rica. Eu vivi plena. Então, confesso que vivi de Neruda, vai estar no meu epitáfio. E vale a pena, galera. Vale a pena. Vai pra vida. Para de reclamar. Deus que me perdoe como reclamo. Não leva nada, né? Nada. Fazer. Reclamou, perdeu. Vai reclamar tua mulher, vai embora. E a terceira pergunta é o seguinte: que dúvida você anda tendo agora? Que perguntas você se faz quando tá antes de dormir, aquela hora do banho que você se pega pensando em alguma coisa? Qual é a tua dúvida? Ontem eu assisti Jesus uns 8 capítulos seguidos. Eu chorei, tava sozinho. Você tá vendo qual temporada, você lembra? Tô na segunda também.
Mas assim... Aquela cena do paralítico, ele desde criança, você viu aquilo lá? Aquilo é de arrepiar, né? Pensa. Nossa, ele vê as crianças brincando e ele ficando velho naquele poço e ele nunca consegue ir lá pra receber um milagre. Mas você viu que o milagre foi feito por um momento se render a Deus. Que é o Zelote, ele se não é um negócio do outro mundo? Nossa. Então assim, eu assistindo aquilo, né? Eu não tenho dúvida da existência de Deus, juro que eu não tenho. Eu tenho um pouco de dúvida... Que peça, que a turma, né? Você tem que ter misericórdia, né? Misericórdia é amor mais perdão, né? Eu só tenho para meus filhos, você também. Se teu filho te der um tapa, se aquele moleque me der um tapa, eu vou perdoar. Claro. Se o meu irmão der, eu não vou. Então, por quê? Porque eu tenho amor amor e perdão só por filho. Aí eu fico pensando, por que ainda, né, Deus? Desculpa. Porque aquela galera passa fome, se o senhor é tão misericordioso. Também isso tenta é uma questão. Eu fico numa questão. Não escolheram isso, né? Eles tava, essa dúvida. Você entendeu o que eu quero dizer? Sei, sei. Eu fico até com vergonha de falar isso, mas eu falo, porra, se o senhor tem mais misericórdia do que tudo, põe a mão lá, velho. Pelo amor de Deus, perdoa essa galera. Então isso me mexe ainda um pouco comigo. Eu acho que é a única dúvida que eu tenho. O resto a gente leva. Obrigado demais, Márcia. Obrigado pelo teu tempo. Você é demais. Você a gente vai se encontrar mais vezes. Obrigado, Tuti. Beijo, Tuti, você aproveitou hoje, hein? Nossa senhora. Pô, pra família inteira, cara. Cara, o que, que é isso? Só eu e a você, sua namorada, mãe, ela cachorro, legal, hein? Tudo. Pega no pé, ela, ó, bibi, hein? Jimmy, obrigado. Ô, Tuti, é contigo aí. Vamos falar dos nossos patrocinadores, vamos falar, né? Dos nossos patrocinadores, que nosso querido Estratégia, Digio. E a Estratégia, que estão os links aí na descrição. Exatamente. Né? Estratégia para você baixar o e-book. O e-book e tem passar em todos os concursos. Todos aí. Os concursos com salários aí que podem chegar até R$27.000. Exato. E Digio é aquele esquema. Baixa o aplicativo para você já começar ganhando várias exatamente. Vantagens. Exatamente. Cartão de crédito ou cartão de débito. Exatamente. E que mais? Aquele negócio de. Se inscreve. Galera, é o seguinte: se inscreve, torne-se membro para não perder nenhuma live. Deixa o seu like, ativa o sininho aí para não perder nenhuma notificação. E claro, o que o pessoal escreve nos comentários pra provar que chegou até o final dessa conversa? Vocês querem provar pra gente que chegou até aqui? Escreve aí, cheiro de gorgonzola. Quê? Ai, você chegou na cama lá e falou que tava com aquele fedor, velho. Cheiro de gorgonzola. Valeu, gente. Aliás, até palestra. Isso, palestra, rede social, tudo. Vamos lá. Arroba Márcia Sensitivo. Opa. Tá. Peraí. Não, pode falar, pode falar. Palestra em São Paulo, 26/5. 5 é maio? É, tá, maio. Maio. Uma turnê no Rio Grande do Sul em junho, acho que de mas novo. Tudo isso, o pessoal tá assistindo mais pra frente, vai estar tá tudo no Instagram. No site da Márcia, que é marciafernandes.com.br. Acorda pra vida, galera. Tá, chama Acorda pra Vida, galera. A palestra é. Fechou. E é isso, um abraço. Fechou, sigam a Márcia então, fiquem com Deus. Sejam felizes. Isso, sejam felizes. E esse ano, ela falou que vai melhorar. Vai melhorar, então. Você vai ver. Fiquem com Deus, beijo no cotovelo, tchau.